Mais do que nunca, todos estamos sentindo falta dos encontros com as pessoas que gostamos, com os petiscos que adoramos e com nossa cerveja preferida, a burguesa. Mas agora, a hora é de se proteger. É só assim que vamos passar por esse desafio e voltar aos nossos dias normais, cheios de bons momentos. Converse com os amigos pelo celular, escute suas músicas preferidas, prepare pratos diferentes, faça novos planos e tome sua burguesa geladinha em casa. Em breve, estaremos assim, reunidos novamente, naquele happy hour, no churrasco com toda a galera, com muita alegria e burguesa gelada. Bora combinar de ficar em casa? Burguesa, a cerveja que combina com você. Beba com moderação. Agora, você pode comprar churrasqueiras, chopeiras e acessórios para churrasco de modo simples e prático. Há 7 anos no mercado e mais de 300 mil produtos entregues em todo o Brasil. A OK Grill possui uma extensa linha de produtos para o seu churrasco. Você compra online, no conforto da sua casa e em um site 100% seguro. Gostou? Então acesse www.okgrill.com.br. Ok Grill, tudo para o seu churrasco. Hashtag Agro Não Para. Compra e venda de bovinos WG 67984126589 67984126589 Wellington Guimarães, Alcinópolis, Mato Grosso do Sul. Pires Materiais de Construção há mais de 34 anos atendendo Bauru e região. São mais de 15 mil itens do básico ao acabamento e materiais para marcenaria. Tudo para sua reforma ou construção em um só lugar. Frete grátis até 100 quilômetros. Rua Marçal de Arruda Campos, 1025, Jardim Petrópolis, Bauru, São Paulo. Telefone WhatsApp 14 3233 4400. Comerci Agro, atuando no mercado agrícola, trabalhando com compra e venda de grãos em geral, trigo, milho, soja, aveia, feijão e arroz. Venha ser nosso parceiro. Fone 44-3222-2313, em Maringá, Paraná. Comerci Agro, aqui o seu produto tem valor. Vem aí Barretos Leilões, diretamente da capital do rodeio brasileiro. Leilão de gado de corte na cidade de Barretos. Em breve na pousada Rancho Pau em Pé. A qualidade absoluta ofertando lotes para cria, recria e engorda. A oportunidade de garantir o melhor para sua reposição está aqui. Barretos Leilões. A oportunidade certa de bons negócios. A aplicação dentro do suco vem se tornando uma realidade cada vez mais relevante na agricultura brasileira. Esta prática possibilita aplicar produtos dentro do solo com extrema precisão e eficiência, dando maior proteção à semente e sem custo operacional adicional. Para quem busca maior produtividade através da produção de nitrogênio e melhor eficiência no controle às pragas de solo, a aplicação dentro do sulco é a solução. A Orion é hoje referência em qualidade, precisão, eficiência e confiabilidade. Orion, um passo à frente. Hoje muito se fala em representatividade, mas já parou para pensar sobre o quanto a roupa e o uniforme que vestimos fala sobre você? O quanto isso representa em sua personalidade? Transforme o seu dia a dia. Invista em credibilidade. Invista em você. Pererê Comunicação Visual e Confecções, desde 1993, estampando qualidade. Arena Country, Exaporã. Além da nossa loja física, estamos com nosso site pronto para lhe atender. Tudo em moda e acessórios country você encontra aqui. Acesse já o nosso site e venha para a Arena. Seu evento, propriedade ou comitiva merecem uma fivela personalizada à sua altura. Quem conhece de fivela sabe. A Sumetal, além de ser a maior empresa de nosso país, também faz as melhores fivelas do Brasil, produzidas com metais nobres. Possuem detalhes inconfundíveis que fazem das fivelas Sumetal reconhecidas internacionalmente por sua altíssima qualidade. Afinal, somente uma empresa com mais de 30 anos de experiência poderia chegar
chegar a esse patamar de diferenciação. Traga seu projeto para a Sumetal e surpreenda-se com o resultado final. Supermercado Bom Viver em Lins. Venha que a casa é sua. Cia de Rodeio Paulo Ricardo, de Pontalina, Goiás. Desde 2013, revelando touros para o Brasil. Agropecuária Bela Vista. Integração, lavoura e pecuária. Tecnologia e precisão. O segredo dessa agropecuária está na fé em Deus e no trabalho de uma grande equipe. Lúcio Borges e Filhos. Agropecuária Bela Vista. Que jogo você joga? Força? Estratégia? Velocidade? Esse jogo é nosso. Game é vida. Ensina. Vencer é coragem. Game é diversão. É profissão. É igualdade. A gente aprende. Vence obstáculos. Game é atitude. Game é pra você. O jogo mudou. Mude pra fibra. Mude pra Cabo Net. Juntos e conectados. Silva Bulls continua aprimorando seu trabalho de genética e cruzamentos. Gerados por transferência de embrião, as novas promessas são o resultado perfeito da junção de dois dos melhores touros dos últimos tempos com fêmeas que já têm 3 a 4 gerações de pulo em seu pedigree. Para mais informações, entre em contato 065-99987-9779. Silva Bulls. Para os que se divertem em seu próprio mundo. Para os que sempre encaram um desafio. Para os que fazem tudo ao mesmo tempo. Seja qual for o seu estilo ou seu jeito de ser, essa foi feita para todo mundo. Conte cola. Rodeio, uma paixão do interior. Um segmento que gera alegria, cultura sertaneja e mais de 400 mil empregos no país. Rodeio, profissionais de diferentes áreas dependem do segmento para viver. Seguranças, profissionais da limpeza, produção artística, carregadores, som, iluminação, restaurantes, setor hoteleiro, profissionais da arena e atletas do rodeio. Quando a gente fala do maior rodeio da América Latina, a contratação dispara. São 10 mil empregos, diretos e indiretos. Um time grande para cuidar de cada detalhe. São mais de 1.100 eventos por ano em todas as regiões do Brasil. Centenas de milhares de famílias dependem dos rodeios. Rodeio é esporte, cultura familiar e tradição. Um segmento que trabalha e produz para o Brasil. Essa é uma mensagem da Confederação Nacional do Rodeio. Thank you.
Bem-vindo ao mundo do rodeio, bem-vindo ao CRP, bem-vindo ao circuito de rodeio Rancho Primavera. Noite de quarta-feira, segundo round. Vamos a partir de agora dar início às emoções de mais uma noite dentro do circuito Rancho Primavera. Os bastidores, ali os cowboys, os camarotes ali se preparando, tá ali o Eduardo Matos, tá ali todos os nossos, tá aí o Branco, campeão de Barretos, tá aí todos os nossos cowboys, Flávio Zivieri, nosso estreante no CRP, Gladson Rodolfo, tá aí o menino do óculos, são os Trovões Azuis, tá aí a Joyce, a nossa fotógrafa, valeu Joyce, e a nossa equipe do CRP, trabalhando muito para poder chegar na sua casa, Júlio César Rodrigues, tá aí o conhecido Bob. Currais, dá uma olhada nos currais do CRP, um touro em cada curral, é o sistema de trabalho do circuito Rancho Primavera. Aí o Douglas Aparecido, tá aí Daniel Caetano Feitosa, são os nossos Trovões Azuis se preparando, menino Foguinho, Charter, os mineiros que acompanham o CRP na torcida aí, Foguinho de Guimarães, o Charter de Bom Despacho, e ali a nossa arena, lá ao fundo, as luzes da cidade dos 3S, a cidade de Assis, no estado de São Paulo, onde a casa do circuito Rancho Primavera. E aí o palco, o local onde os nossos Trovões Azuis vão desbravar os melhores touros da atualidade no Brasil. Boa noite, Rodrigo Lidon. Boa noite, Rogério. Boa noite a vocês, fãs do circuito Rancho Primavera. Mais uma noite super importante, não só para a etapa de número 236, mas para o decorrer da temporada. 25 competidores em busca de garantir a vaga para a grande semifinal. Vale frisar mais uma vez que nos novos mods das etapas, nós teremos uma semifinal com 15 competidores e uma final com 10 competidores. CRP voltando ao formato antigo. Ontem, das 25 apresentações, tivemos apenas 10 paradas, o que deixa a disputa totalmente aberta. Então hoje, os competidores que quiserem garantir vaga, têm que parar no touro a todo custo. Aqueles que pararam ontem, vêm em busca de parar mais um touro, que automaticamente garante vaga na semifinal. Os que estão para trás, em busca de fazer uma grande nota e ver se sobra uma vaga. Para vocês que não nos acompanharam ontem, um breve resumo da noite de terça-feira do primeiro round. Melhor touro da noite de ontem, uma grande máquina de pulo, sem dúvida alguma. Um touro que vem fazendo a diferença, né, Rodrigo? Queria destacar, inclusive, os tropeiros do nosso rodeio brasileiro. E aí o touro tripolar, melhor touro da noite de ontem. Touro que tem um título, 10 saídas aqui dentro do campeonato, apenas 2 paradas. Touro que roda rápido demais. Ontem foi avaliado com 46 pontos. Touro rapidíssimo, touro da companhia Big Boy, touro que inclusive concorre ao título de melhor touro do ano. Tá aí na saída, quem não viu esse vídeo aí, tá postado lá no canal do YouTube, ó. Chastinho caiu por baixo ali, felizmente nada de mais grave aconteceu. Tá aí a máquina de pulos do touro tripolar, touro da companhia Big Boy. Parabéns ao Rodrigo Maia, bons tratos aos animais com as verdadeiras máquinas de pulos. 3 competidores na noite de ontem, Rodrigo, obtiveram a mesma nota, foram 3 cowboys que conseguiram avaliação de 88,25 pontos. Então nós vamos mostrar um a um a vocês as melhores de ontem. Só um detalhe, o que acontece com a bonificação nesse caso? A bonificação dos competidores? Isso, das maiores notas. Dividida por 3, então vamos pensar. Tivemos 3 cowboys empatados com 88,25, melhor nota, 250 pontos de bônus, a segunda 200 e a terceira 150. Soma tudo isso, divide por 3, igualzinho para os 3. Aí o quarto fica com a pontuação de 100 pontos e o quinto com pontuação de 50 pontos acumulados para o ranking geral do campeonato. Vamos lá então, as melhores montarias da noite de ontem. Loja Arena Cauta de Chaporã, tá aí o Biribili. Biribili que é o atual campeão de Santa Cruz do Rio Pardo, onde nós vamos estrear a temporada de 2022. Um abraço ao Edson Marreiro. Na porteira da Burguesa, se apresentando ali no touro tigreiro, touro bom demais, grande conjunto, grande passado, Biribili firminho, esporeando o touro, no final o touro espirrou para frente e ele muito bem posicionado durante os 8 segundos, foi um dos competidores que obtiveram 88,25 pontos. Para você acompanhar essas montarias completas é só acessar
o YouTube oficial do Circuito Rancho Primavera e lá você pode ver na íntegra essas montarias. Tá aí mais um competidor que obteve uma nota de 88,25 pontos, Guilherme Valeiras, ele que foi o grande campeão da etapa de número 234. Guilherme, como a gente sempre frisa, é um competidor que tem uma habilidade incrível de contramão e a bordo do touro poente, ele mostrou toda a sua técnica, não dando espaço para o touro, vingado perfeito, encontrou a sintonia perfeita com o poente, conquistou mais uma grande nota, importante passada para ele, que está no top 10 do campeonato, grande montaria do Guilherme Valeiras. Grande conjunto, né? Grande passada. E aí, outro competidor que obteve também a nota de 88,25, Sandro Batista, o líder do nosso campeonato, se apresentando nessa máquina de pulos da companhia do Marcelo Castro, veio para revanche e ontem ele empatou a disputa. Agora tá 1-1, o Sandro Batista mostrando grande técnica, grande competência, ganhoteiro que é, touro na direita, e aí fechando o rodeio na noite de ontem com uma grande apresentação, sem dúvida alguma. Está num momento incrível da carreira, né? Esporeando o touro, com certeza fez uma grande passada. O Sandro chegou a incríveis 80% de aproveitamento dentro do campeonato na temporada. São 20 touros montados, 16 vencidos. Que fase. Rodrigo, queria até fazer um destaque enquanto a gente vê a montaria do Sandro ali. Eu sou bastante fã de um tropeiro do rodeio brasileiro, um cara que, além de ser tropeiro, tem uma outra atividade. Numa empresa multinacional, o João Eduardo. O João Eduardo mandou uma mensagem para mim ontem. É importante, né? O Ceguinho, o Boy e o nosso Igor da Costa. Falou, Rogério, os juízes foram impecáveis na noite de ontem. O rodeio foi rapidíssimo, sem enrolação. Foi fantástico. Parabéns aí ao CRP, parabéns à equipe de julgamento. Obrigado, João, pela força aí. Com certeza, tá aí os nossos juízes. A gente já fez a mudança para tentar minimizar qualquer erro que possa acontecer. Então a gente tem que realmente parabenizar os nossos juízes aí, Rafael Moura e o Tom Boy, que com certeza vem fazendo um grande trabalho, não hoje, mas desde quando começaram aqui junto com o CRP. Parabéns então aos três cowboys, né, Rodrigo? Classificação, os 10 primeiros colocados da etapa até o momento. Sandro Batista obteve a melhor da noite de ontem, 88,25 pontos, empatado com Guilherme Valeiras e empatado com Natanael Biribili. Afonso Júnior Quintino foi o quarto, Rafael Ribeiro o quinto, sexto colocado Daniel Batista de Lima, o sétimo Douglas Aparecido Silva, o oitavo Newton Batista com 84,5 pontos, Flávio Zibieri o nono e Arthur Antoniali o décimo. Tivemos 25 montarias, 10 cowboys conseguiram parar os 8 segundos. Vamos aqui para o nosso estúdio, está recebendo aqui hoje, pode deixar aí, Chuca, beleza, legal. Só para a gente dar uma passadinha rápida no top 5 do ranking, vamos só os 5. A galera que quiser conferir o ranking, todos os dias é postado lá no nosso Instagram, o ranking depois da competição, que é atualizado todos os dias. Mas está aí o Sandro, líder do campeonato, Douglas Aparecido é o segundo, Kenny Roger o terceiro, Samuel Thiago é o quarto e Daniel Batista o quinto. Detalhe, mudança no ranking. Ontem, na quinta posição, havia o Bruno Roberto. Caiu ontem, o Daniel Batista parou, pulou para a quinta posição. A distância do Douglas para o Sandro aumentou um pouquinho, mas eles estão ali praticamente empatados ali. Grande nível de cowboys dentro do nosso top 5 do CRP. E estamos recebendo aqui mais uma vez o conhecido Chapecó, Douglas Aparecido. O Douglas que está num grande momento, foi campeão em uma das etapas. O Douglas que parou no touro alpinista na noite de ontem. Touro que é extremamente difícil. Touro que quebrou, o cowboy que quebrou a invencibilidade do touro Ramadã, da companhia FBM do Filipinho. E o cara está montando muito, né? Boa noite, Douglas. Boa noite, Rogério. Boa noite a todos. Montaria de ontem, complicado aquele boizão, hein? Ah, foi, tá, quase que ele dá um embaço para mim ali, mas graças a Deus deu certo. Consegui aproveitar ele ao máximo e vamos ver hoje, né? O alpinista é muito respeitado no fundo dos bretes, é um touro dificílimo de ser montado, pouquíssimas paradas dentro do campeonato. Como fica a cabeça do competidor na hora de enfrentar um touro daquele tamanho, com aquela força, com aquela dificuldade? Ah, eu fico bem tranquilo, eu acho que, pra mim, eu até gosto de montar uns bois assim, que é um pouco mais difícil, um boi um pouco mais falado. Parece que eu consigo focar mais para mim montar. Às vezes eu vou num boi muito bom, parece que você fica muito relaxado, fica acomodado. Ou parar um fácil, né? Não, e o touro mais difícil, você tem que estar estudando ele. Você fica um pouco mais apreensivo, então essa
ele acabou brigando a gente, fica mais concentrado, eu consigo montar mais focado. Mas assim, tava bem tranquilo, sabia que era um boi muito difícil, que eu não podia errar a hora nenhuma, e fui pro tudo ou nada, né? É meio que assim, cair de um touro complicado, a responsabilidade é menor, cair de um fácil, a cobrança é grande. Ah, eu sempre pensei assim, que se você cair de um duro, falado, você foi só mais um. Se você parar nele, você foi o cara que parou nele, né? Então... Essa é a história do cowboy de rodeio, é isso aí, exatamente dessa forma com que o Douglas falou. Se você parar, você vai ser o cara, né? Essa é a realidade, né? Aí, então fica mais fácil de tipo assim, se conformar, se acaso cair. Claro que a gente não quer cair de touro nenhum. Ontem você parou no alpinista, que é um touro extremamente difícil. Hoje, você vai montar no touro gradeado, touro que deve ter, acredito que mais de 60 saídas aqui dentro, ou aproximadamente 60 saídas. Mas que é muito difícil para os cowboys, porém você é um canhoteiro e esse touro normalmente vai na canhota, mas eu também já sei que não é fácil para canhoteiro também. Como é que foi o estudo de hoje para o gradeado? Ah, eu vou falar para você, tô com a mão pesada semana, fui limpando com burro o que tinha de mais difícil. Então, rapaz, o gradeado, já estudei ele antes de montar nele, eu já tinha estudado ele bastante. E ano passado eu acabei montando nele, a hora que eu achei que eu tava bem, eu tava batendo no chão. Fiquei sentado, ele olhando em mim, saiu andando. Rapaz. Você já ter montado nele, você acha que pode te auxiliar hoje? Acredito que sim. Eu acho que o que eu errei na vez passada, hoje eu já tenho essa consciência que eu não posso cometer o mesmo erro. Antecipar eu não acho que seria uma coisa a se fazer, querer antecipar um pulo, porque como a gente... sempre fala, boi dorme no sereno. O mesmo dia que ele pode dar um pulo, ele pode mudar, então tem que esperar tudo. Mas eu acho que mais ou menos já tem uma noção do que é o pulo dele e tentar absorver bem aí e não cometer erro nenhum, né? Em todas as vezes que ele se apresentou, ele praticamente pulou 100% das vezes da mesma forma, girando para a esquerda, só que ele alterna muito o movimento. Por quê? Que mesmo sendo um touro, digamos, previsível nos movimentos, ele tem pouquíssimas paradas. Qual que é a maior dificuldade do gradeado? Então, ele é um touro que não mostra pulo, né? Quem tá assistindo parece que ele não tá dando pulo nenhum. A gente lá em cima também, ele parece ser macio e do nada ele sai debaixo da gente. Não dá tempo de você reagir nem nada. Ou você monta redondo nele, perfeito, 18 segundos. Ou você perdeu uma vírgula ali e não dá tempo de pegar ele mais. Rodrigo foi muito feliz no comentário ontem, quando você... parou no touro. Rodrigo disse exatamente o seguinte, falou, ó, aí que é a hora de diferenciar os cowboys. Você parar num tourinho mais ou menos ali é fácil. Ali é a hora de diferenciar os homens dos meninos. Você já provou isso pra nós muito mais, parando no Ramadã, parando no alpinista ontem, hoje vai pra cima pro gradeado, mas mais do que isso, na segunda posição e na briga direta pelo campeonato. Tá consciente hoje? Cowboy ou touro? Ah, 100%, né? 100% não, eu tô 200% com a cabeça firme. Hoje ele pode inventar pula aí, que ele não vai me derrubar, não. Aí, é o Douglas Aparecido, conhecido Chapecó, competidor de Santa Catarina, fazendo sucesso aqui dentro do CRP. Pode fazer sucesso, sabe, fazendo o que também? Ganhando o campeonato como esses caras aí fizeram. Eles são os campeões do Circuito Rancho Primavera. Pelo lançou a boia dentro, voltou, deu problema, eu avisei, roda na boca, entrou lá, é na contramão, pode abrir a balade, em cima da pinta, ai, ai, ai. Pra todo mundo quer ver, ele é aquele Roger de Oliveira, vai acreditar, vai levar, lançou na final, entrou, voltou, vai acontecer. Finalmente
apareceu, a esquerda também, autorizou, abriu a porteira, vai na Branco, é para, é para, é para, é para, cadê o grito, pode aplaudir, uma, duas, daí, o campeão do CRP, daí, o campeão. Ele quer de dois, foi malaca, malaca, cuscuz, meu, então, que eu sei que tá na mão, vai vir, vem o Paraná, pra galera. Quem será o competidor campeão da etapa de número 236, 11ª de 2021? São os Trovões Azuis 25 Cowboys pra noite de hoje. Pecuarão Ribeiro da Murutinga do Sul, campeão de Barretos. José Gonzaga Júnior, o paranaense de Itaguajé. Rafael José de Brito, Boquinha de Araçatuba. Fabrício Rosa Alves de Rosana, no estado de São Paulo. Afonso Júnior Quintino, goiano de São Luís dos Montes Belos. De Salles de Oliveira, Felipe Furlan. Deu show em São Paulo, Natanael Henrique Biribili. Whindersson Henrique, o campeão do CRP de 2019 de Naviraí. Gabriel Henrique dos Santos de Álvaro de Carvalho, São Paulo. Nilton Batista de Souza, o Niltinho de Suzanápolis. Guilherme Valeiras de Pirassununga. Chaster Pereira Mineiro de Bom Despacho. Daniel Batista Goiano de Inhumas, o campeão de Barretos 2019. Eduardo Matos Pereira de Emilianópolis, estado de São Paulo. Bruno Roberto, paulista da cidade de Restinga. Samuel Thiago, atual campeão do CRP, cowboy de Mirante do Paranapanema. Kenny Roger de Oliveira, o campeão do CRP 2015 de Pereira Barreto. CRP. Douglas Aparecido, Chapecó de Santa Catarina. Sandro Batista, o atual líder do campeonato mato-grossense da cidade de Pedra Preta. Os 25 cowboys escalados para o segundo round. É o momento de falar com Deus no Circuito Rancho Primavera. A cada dia, e ela se renova exatamente neste momento, sob o meu e seu coração novamente. Isaías 43, verso 2 diz: quando passares, quando você atravessar as águas, eu estarei com você. Quando você atravessar os rios, olha que tremendo, eles não os encobrirão. Quando você andar através do fogo, não se queimará. E as chamas não deixarão você em brasas. Quer dizer, não vos queimará. Esse Deus é o Deus que anda conosco, nos fazendo passar por provações, não Ele, mas quando nós passamos pela prova, significa que nós vamos passar. Significa não que vamos passar porque temos que passar, significa que nós não vamos
permanecer. É isso que Deus está dizendo. Passar significa não permanecer, não viver para sempre, não continuar para o resto da vida. Pastor, mas eu estou vivendo essa luta faz muitos anos. Se eu e você olhar para a palavra de Deus, nós vamos percorrer a Bíblia, nós encontraremos muitas passagens, N passagens, de personagens com problemas, uns com 10, outros com 12, outros com 38. Quer dizer, são tempos diferentes. Mas quando Deus se manifestou, Deus agiu, Deus fez milagres. Assim também será conosco. São tempos diferenciados. O Kairós de Deus, o tempo de Deus é diferente do Cronos, do nosso tempo, do relógio humano. Um dia para nós, para Deus é mil, mil é um, é assim vai. Deus, o tempo dele é diferente. Então exatamente agora, Deus manda dizer para você, quando passares pelos rios, pelas águas, elas não te submergirão. Quer dizer, quando nós passarmos, significa a prova vai passar, a luta vai acabar, vai chegar no final. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pelo amanhecer. Essa é a palavra de Deus para a sua vida, para a minha vida, em nome de Jesus, nesse minuto profético. Receba esta palavra, porque se vai passar, é porque vai acabar. Deus te abençoe e fique na paz. Para os que se divertem em seu próprio mundo. Para os que sempre encaram um desafio. Para os que fazem tudo ao mesmo tempo. Seja qual for o seu estilo ou seu jeito de ser, essa foi feita para todo mundo. Conte Cola, essa é para você. Vambora para a pista, vamos apresentar os profissionais da etapa de número 236. Julgando as emoções, avaliando as montarias. E são os nossos juízes do rodeio. De Pompeia, São Paulo, Rafael da Silva Moura. Da cidade de Dracena, professor Ailton Bernardo de Lima, ele é o Ailton Boy. Responsável pelos bretes de Nhandeara, São Paulo, professor Igor da Costa. Nosso médico veterinário responsável pelos bons tratos aos animais, doutor Paulo Chagas Neto de Paulo e Ceia, São Paulo. Os nossos anjos da arena, Cavalo Hulk, Contado Carlos Garieri e o Carlos Madrugadinha. Nossa equipe de salva-vidas formado pelos competentes Jorginho Bullfighter. Da cidade de Ibirarema, terra da Miurada Louca, ele é o Tião Miura. De Luisiana, São Paulo, Rodolfo Barreto, ele é o Dodô Bullfighter. As boiadas, cinco das melhores do Brasil para a etapa de número 236. Companhia de Rodeio Big Boy do Rodrigo Maia. Companhia de Rodeio Gutibus do Júnior Gutierrez de Herculândia, São Paulo. Companhia de Rodeio do Marcelo Castro da cidade de Morro Agudo, São Paulo. Companhia de Rodeio N.A. Bulls de Pompeia, São Paulo. E a John Roofing Booking Bulls Company do Fernando Bosquilha de Areado, Estado das Minas Gerais. Na pista pro seu boa noite, Rafael Dias. Boa noite, Rogério. Boa noite para você que está no conforto do seu lar. Seja muito bem-vindo para mais uma noite de espetáculo. Os Trovões Azuis pronto para levar para vocês a emoção do rodeio para dentro da sua casa. CRP é mais forte com você. Estamos sentindo falta dos encontros com as pessoas que gostamos, com os petiscos que adoramos e com nossa cerveja preferida, a burguesa. Mas agora, a hora é de se proteger. É só assim que vamos passar por esse desafio e voltar aos nossos dias normais, cheios de bons momentos. Converse com os amigos pelo celular, escute suas músicas preferidas, prepare pratos diferentes, faça novos planos e tome sua burguesa geladinha em casa. Em breve, estaremos assim, reunidos novamente, naquele happy hour, no churrasco com toda a galera, com muita alegria e burguesa gelada. Bora combinar de ficar em casa? Burguesa, a cerveja que combina com você. Beba com moderação. Todos sabem que a nossa transmissão de amanhã é fechada somente para os membros do nosso canal do Circuito Rancho Primavera. R$ 7,99 por mês. Então,
Se não é membro, ainda dá tempo. Se tornando membro, você vai acompanhar outras etapas também do nosso campeonato. Todas as nossas finais são exclusivas para aqueles que se tornaram membros do Circuito de Rodeio Rancho Primavera. Aliás, temporada do ano de 2022, todas as nossas etapas serão transmitidas também, o mesmo formato que a gente já vem transmitindo constantemente desde o ano de 2016, Rodrigo. E você que se tornar membro vai poder acompanhar não só a final do CRP 236, mas automaticamente poderá acompanhar também a final do CRP 237. Mais uma vez, frisando, a partir de agora, os membros poderão acompanhar 25 apresentações ao invés de 15, porque voltamos ao formato de 15 montarias na SEMI e 10 competidores na super final. Será que tem muita gente que se tornou membro hoje ou não? Será que tem? Tem aí, Gustão? Vamos ver se tem a galera que se tornou membro aí do nosso canal. Muito obrigado, Quetúlio Oliveira. Muito obrigado ao Felipe Cardoso Ribeiro. Minuto do Rodeio. Divo Santos Santos. Kleber Hernandes da Silva. Status Vídeos Rodeio. Marcos Pedronetti. Marcelo Augusto, Wagner Antoniale, Wesley Silva, Merentino Santos, Cascata Carita, Thaís Lourijota, Robert da Silva Souza, Robson Carvalho, Felipe Campos, Crosar Advogados, Walker Arce, Júlio César, Ednei Oliveira. São pessoas que se tornaram membros agora do nosso canal. A gente vem dando uma força ali para eles. E um detalhe para você que nos assiste. A partir de agora, nós vamos para um bloco com 20 montarias consecutivas. Sem a parada longa, só um agradecimento rapidinho. Intervalos ali bem pequenos. Então não saia da poltrona, não saia do seu sofá. Fique ligado, porque senão você vai perder alguma grande montaria. Então vamos pegar naquela pegada antiga? A partir de agora, nós vamos na lei do gafanhoto, um em cima do outro, Rafael Dias. Aí vem, Rafael Dias. Vamos começando a noite de hoje, vem Fabrício Rosa Alves. Ele vem lá de Rosana, ele vem no Touro Pesadelo, o Touro é da Gutibus. O portão é da Barretos Leilões, na primeira da noite. CRB. Pra você que está acompanhando do Brasil e do mundo, nosso muito obrigado, valendo a etapa de número 236, Circuito Rancho Primavera, temporada 2021. Rafael Dias. Ele vem pra abrir a primeira da noite do segundo round, vem Fabrício Rosa Alves, Rosana mandou ele, o Toro é máquina em suas mãos, é o pesadelo da Gutibus, do Júnior Gutierrez. Abriu a porteira, vai trabalhando Fabrício Rosa Alves no Touro Pesadelo da Gutibus. Pesadelo vence, não deu pra Fabrício Rosa Alves. Galera que gosta de seguir os competidores aí na internet, outro dia o Sandro Batista postou um vídeo treinando nesse touro lá na arena da Gutibus. Esse touro foi recentemente adquirido, máquina de pulos, touro de show. Ia rodar na direita ali na mão do Fabrício, quando ele perdeu as pernas, desperdiçou uma máquina logo na abertura do rodeio. Touro girando na mão, mas a pressão desse touro é tamanha que vai tomar as pernas do competidor. Veja que o Fabrício tem que estar bem atento, tanto no posicionamento da corda americana, quanto nas esporas. Mas olha a velocidade desse touro. Ele não tem tempo de reação para chutar as esporas para baixo. Infelizmente vai ao solo, diz adeus à competição. Vem ali, vem Newton Batista, ele vem ali, Suzanápolis, vem no portão da Comerciagro. Vem no touro, dono da quebrada, o touro da Gutibus. Vem o atual campeão de Colorado, ele é Newton Batista. Narrado, Rafael Dias. Ele é o atual campeão do Rodeio de Colorado. Um dos mais experientes competidores de montarias em touros do Brasil. Foi campeão das etapas lá em Santa Albertina, foi campeão da Copa Outono, se eu não estiver enganado, lá na cidade de Pompeia. Copa Inverno, né? Copa Inverno lá em Pompeia. Nilton é bom no touro. Detalhe, hein? Ele leva na traia o patrocínio da Comerciagro, que também é parceiro do CRP. Valeu, Rodrigo Rodrigues. Vai pra cima dele, Nilton. Nilton Batista,
Touro, dono da quebrada da Gutibus. O portão é Comércio Agro, onde o seu produto tem mais valor. Newton Batista, é hora de agarrar, é hora de buscar os 8 segundos. Tem que somar pontos, tem que se garantir no ranking. Você tá dentre os 20 melhores do Brasil, os 20 melhores do circuito Rancho Primavera. Newton Batista. O portão é Comércio Agro, é pro Comércio Agro, parceira da mãe do Newton Batista. Onde o seu produto tem mais valor, comercialização de grãos e cereais é na Comércio Agro. O nosso muito obrigado a toda a galera da loja Arena Caltre Chaporã. Alô, Paulinho, lá do supermercado Bom Viver, como é que tá por aí? A gripe, os vaqueiros, vem ele, Newton Batista. Ele tá no clock, tem 30 segundos pra largar. Quem sabe vem uma mostra por aí, já começou pra ele no touro, dono da quebrada da Gutibus. Aliando, vem rodando agora na mão dele, jogando o braço, vai parar no boi. Aí é demais, passa daí. Ele vence os 8 segundos no touro, dono da quebrada da Gutibus, e vai ser avaliado. Detalhe que ele foi avaliado com bandeira amarela na pista, né? Na mão dos nossos juízes, a bandeira amarela significa que algum problema ocorreu durante a montaria. Touro, touro que roda pertinho, esse touro é bom hoje. Deu 5, 6, 7 pulos pra frente pra rodar. Foi rodar lá perto dos 8 segundos. Touro não executou um dos quesitos ali, que é o giro, né? Demorou pra rodar. Niltinho, sua nota foi 72,5 pontos. Parou ontem, parou hoje e agora tem que decidir. Se fica com a nota ou se volta no touro Daruki, touro da companhia do Nestor Abreu. E a decisão é agora dentro da arena. A nota ou o touro Daruki. O Niltinho parou ontem, né? Para amanhã voltam 15 competidores. E estou aguardando a sua decisão, Niltinho. A nota vai garantir vaga para a semifinal, né, Rodrigo? Depois da corrida que ele deu ontem lá, acho que vai guardar as energias para amanhã. Faz parte. Ele fica com a nota. Melhor um passarinho na mão do que dois voando e automaticamente garante vaga para a disputa semifinal com duas paradas. Circuito Rancho Primavera. Vem ali no portão da cerveja burguesa, ele é o Bob, é o Júlio César Rodrigues, Novo Horizonte do Sul, mandou ele. Rambordo do touro, teste drive, o touro é da Gutibus. Vem ele, vem Júlio César Rodrigues. Vem o Bob, campeão da cidade de Avaré, campeão da Emapa de Avaré, campeão da cidade de Adamantina, São Pedro do Turvo. Vem o Bob, campeão da Rinópolis, tá na 24ª posição. Caiu ontem, tem que parar, Rodrigo. O Bob vai a bordo do touro Test Drive da companhia Gutibus, uma das novas aquisições do Júnior Gutierrez. Esse touro dá dois pulos espichados e gira para a direita, tirando as quatro patas do chão. Um touro que tem uma explosão incrível. O Bob vai ter que remar, vai ter que mostrar seu talento em busca de se classificar para a semifinal. Ele precisa parar a todo custo. Para cima, Bob! Ele tem toda a capacidade de buscar os 8 segundos a bordo do Test Drive. O touro da Gutibus, do companheiro Júnior Gutierrez, quem sabe agora no portão. Cerveja burguesa que vai trabalhando, Júlio César Rodrigues. A cidade de Novo Horizonte do Sul mandou ele. Cerveja burguesa que combina com o que você quiser. Abriu a porteira, vai trabalhando, Júlio César Rodrigues. O touro é Test, Test Drive da Gutibus. No meu pro Bob Judiação. Infelizmente o Bob desce antes dos 8 segundos. No primeiro ou segundo pulo, ele entorta o touro, dá um pulo, ele entorta na traia, perde contato com o touro. Tinha caído ontem, caiu hoje de novo. Pranchado duríssimo, logo em cima da mão ali, o touro consegue colocar toda a pressão, toda a sua força em cima do braço que o Bob segura a corda americana. Olha a saída desse touro, extremamente difícil pro competidor. Veja que pranchado, torcendo a paleta, colocando o Bob de lado. Extremamente difícil montar um touro como esse. Deu touro Test Drive da companhia Gutibus na arena do CRP. E agora na sequência, Daniel Feitosa de Guaraci, do estado do Paraná, a bordo do touro arranca-toco da Big Boy. CRB, Rafael Dias. Daniel Feitosa vai enfrentar um excelente touro, touro que os cowboys gostam muito de montar.
precisa dessa parada pra garantir vaga entre os 15 da semifinal. O Toro vai na contra do Daniel, né, Rodrigo? É um Toro que tem uma saída onde ele impulsiona bastante a garupa, jogando o competidor em contato com a corda americana e rapa pra esquerda. Esse Toro já se apresentou na final da FICAR no ano de 2019, um Toro que os competidores gostam de montar. Se a gente olhar as estatísticas desse Toro, a gente vai ver que os competidores param aproximadamente 80% das vezes em que montam nessa máquina de pulos, mas não pense que é um Toro fácil. É um Toro que tem boas características de pulo, sempre projeta boas notas. Daniel Caetano, que caiu ontem, precisa a todo custo vencer o arranca-toco para voltar na disputa semifinal. É com você agora, Paranaense. Primeira etapa do Circuito Rancho Primavera na temporada do ano de 2022 vai acontecer na cidade de Santa Cruz do Rio Pardo, terra do meu companheiro Edson Marreiro, 18 a 22 do mês de janeiro. Vale a pena lembrar a todos que, com certeza, nós vamos ter ainda. Próxima etapa do CRP no mês de outubro, teremos duas etapas ainda no mês de novembro e a grande final do campeonato acontece no mês de dezembro. Grandes novidades vêm por aí, tá aí, ó. Abertura do CRP temporada de 2022, terra do meu companheiro Edson Marreiro. Marreiro Rodeio, são 26 anos de evento, sem dúvida alguma. Mais uma vez, mandar um abraço especial, meu parceiro João Ricardo Vieira tá assistindo ao vivo as emoções do nosso rodeio lá nos Estados Unidos. E o comentarista da PBR lá dos States também tá assistindo, nosso companheiro Clint Adkins. Hello, my friend Clint. Thank you for watching CRP. It's pleased to have you watching us. Um abraço ao Clint. Vou gastar o inglês aqui, João Ricardo. Bonjour, hein? Tá no jeito ali no portão da Pires, materiais de construção, vem Daniel Feitosa. Ele vem do estado do Paraná, Guaraci, mandou ele o Toro, arranca toco, Toro é da Big Boy. Vem o atual campeão de Lupionópolis, foi campeão da etapa 233, ele é Daniel Feitosa. Rafael Dias. O portão é Pires, materiais de construção, do básico ao acabamento, você encontra na Pires, materiais de construção. CRB. Daniel Feitosa tem que buscar os 8 segundos, tem que buscar uma boa nota, tem que buscar pontos. Você tá no time do circuito, Rancho Primavera, faz parte dos trovões azuis. Tem que parar, tem que buscar os 8 segundos a bordo do Toro, arranca toco, Toro é da Big Boy. A galera do Brasil e do mundo nesse momento torcendo, acompanhando pelo canal do YouTube. Já começou a disputa ali, Daniel Feitosa. No Toro arranca toco, meio de contramão. Ele vai parar certinho, centrado na montaria, na boca do breque, rodando, passa fora daí. Ele busca os 8 segundos com maestria, mordo do arranca toco da Big Boy. Parabéns! Olha, Rodrigo, eu fico impressionado com a constância desse arranca-toco. Estou com uma grande quantidade de saídas aqui dentro do campeonato e eu tenho certeza que a média de nota desse Toro é sempre acima de 87, 88, 89, 90 pontos. Olha aqui, Toro extremamente constante, ó, girando honesto, girando na contramão e o Danielzinho mostrando todo o seu jogo de braço e competência para montar em Toros. Daniel tem um balanço muito bom de contramão, tem a cintura solta, vejo que em nenhum momento ele trava no Toro, ele sabe que se ele travar em algum segundo, o arranca-toco vai jogar ele para fora da roda, mas veja como ele flutua. O Toro dá um pulo, joga ele em cima da corda americana e olha como agora ele vai remar. Veja que a todo momento ele solta o corpo em cima do Toro para se manter no eixo da montaria. Ó. Movimentos precisos, sempre na mesma sintonia, nunca ultrapassando demais o Toro. Esperando o Toro tomar a decisão, os movimentos precisos, consegue os 8 segundos, com certeza vai ter uma boa nota. Aí, ó, olha a nota do Toro, a avaliação dos nossos juízes. O Ailton Boy avaliou 21,75 para o animal, 22,5 para o competidor. Rafael Moura, 22 para o animal, 22,5 para o competidor. Uma das melhores notas, ou melhor, a maior nota de todo o rodeio. Boa, Daniel! 88,75 pontos.
A Orion, essa empresa fantástica da cidade de Pompeia, no estado de São Paulo, tem toda a maestria e o comando do nosso companheiro Ricardo Cunha. Ricardo Cunha, que é um visionário, um dos maiores visionários da agricultura brasileira, que alguns anos atrás criou um equipamento fantástico que joga todo o fertilizante dentro do suco no momento do plantio. Queria agradecer a toda a família da Orion, todos nossos companheiros, Ricardinho Cunha, nossa companheira Maê, meu parceiro Tonon, mas especialmente ao nosso patrão Ricardo Cunha, esse cara fantástico que é, sem dúvida alguma, reconhecido como um dos maiores mentores da agricultura brasileira. Orion, sempre um passo à frente. Vem ali, vem Rafael José do Brito, ele representa... Não? Vem Jefferson, Jefferson Silva, ele vem lá de Guimarães, mineiro de Guimarães, vem a bordo do touro, touro coração aberto, ele vem ali, o touro da companhia Tio Roupe Buquembus, Jefferson, Jefferson Silva! Silva! Vem o garoto escandaloso, vem o menino Foguinho. Foguinho, queria ver você dançando dentro da arena, boiadeiro. Vai pra cima desse touro. Busca força lá na Guimarães. Dona Cláudia tá assistindo ao vivo por lá. Seu Sinésio, toda a galera lá, a família do Foguinho. Pra cima dele, Jefferson. Jefferson Silva é o Foguinho. Ele que manda essa gineteada pro seu irmão Diogo. Também pro Igor lá de Boracéia, os grandes companheiros do Foguinho. Jefferson Silva, quem sabe agora o touro é coração aberto. O touro da Tio Robin Buquimbus. Um carro, quatro motos em seu currículo. Tá no jeito, tá no clock, tem 30 segundos. O portão é Pererê Comunicação Visual Confecções. Bora Foguinho, terra do boi. Touro coração aberto, touro duro demais. Da Tio Robin Buquimbus. Infelizmente não deu pra Jefferson Silva. Mamãe, que encrenca da Tio Rope em Buquembus, hein? Toro extremamente difícil, extremamente complicado. A velocidade desse touro é coisa impressionante, ó. Foguinho segura com a direita. Cavalo de pau que esse touro deu ali, ó. Dá uma olhada, o Foguinho caiu pra dentro da roda. Tentou tocar do touro ali pra não se machucar. Caiu ali de cabeça no chão, mas tá tudo bem. Máquina de pulos da Tio Rope em Buquembus. Touro coração aberto do Fernando Bosquilha. Circuito Rancho Primavera. Rafael Dias. Vem ali no portão da Barretos Leilões. Leilões todas as terças-feiras, gado de cria, recringorda. Vem Rafael Ribeiro, ele do Murutinga do Sul. Touro safra nova, touro da Cutibu. Vem o campeão de Barretos, Rafael Ribeiro. Campeão do Circuito Rancho Primavera, ano de 2018. Campeão de Assis na Ficar, 6 a 10 do mês de julho de 2022. Campeão de Palmital, campeão de Colorado, campeão de Santa Albertina. Duro no touro, 14 fivelas de campeão dentro do CRP. Ele leva a marca da grife Os Vaqueiros no seu colete. Quanto branco está se preparando ali? Vocês viram que agora mesmo passou ali a estatística do Rafael José de Brito, que não montou. Então quem acompanhou o sorteio viu que o nome dele estava no sorteio. Rafael não compareceu à competição. Nesse caso ele será penalizado com 1.000 pontos no ranking e mais 2 etapas sem se apresentar. Provavelmente vai ficar fora o resto da temporada do Circuito Rancho Primavera. Bora pra cima dele, Rafael Dias. Os Vaqueiros. Ei, Rafael Ribeiro é o branco do Muritinga do Sul. Vem a bordo do touro, safra nova, touro da Cutibus. Quem sabe agora branco? Tem que buscar os 8 segundos. Tem que buscar o título de campeão da etapa 236. Tem que buscar o título de campeão do Circuito Rancho Primavera na temporada 2021. Você tem toda a capacidade de ser o campeão. É só precisa acreditar no seu trabalho. Precisa acreditar no seu talento. Tem história no rodeio brasileiro. Vou oferecer essa montaria ao seu Sebastião. Seu Sebastião é daqui de Assis. Seu Sebastião é pai do meu parceiro Ricardo. Obrigado, viu, Ricardo? Galera da TV Viena, família toda reunida lá. Obrigado, seu Sebastião. Feliz aniversário. Safra nova da Gutibus é mais um touro que vem para reforçar o plantel. Vi alguns vídeos dessa máquina de pulos que já pertenceu à companhia 2M do Marcondes Maia. Gira para a direita, feito uma hélice.
touro que tem características perfeitas para o pecuarião buscar uma grande nota. Pra cima, Branco! Quem sabe agora o portão é Barretos Leilões. Gado de cria, recria, engorda leilões todas as terças-feiras. Barretos Leilões, gado de qualidade você vai encontrar por lá. Rafael Ribeiro é o pecuarião. Murutinga do Sul é a cidade dele. O touro é Safra Nova, o touro é na Gutibus do Júnior Gutierrez. Quem sabe agora, Branco, tem que mandar, tem que abrir a porteira, tem que buscar os 8 segundos. Larga pra fora! O nosso muito obrigado à galera da loja Arena Country Chaporã. Tudo em moda country você encontra na loja Arena Country Chaporã. Galera da Conte Cola, o nosso muito obrigado. Conte Cola, cerveja burguesa, cerveja que combina com o que você quiser. Cerveja parceira do Circuito Rancho Primavera. Começou pra Rafael Ribeiro. É o branco do Muritinga do Sul, no Safra Nova da Gutibus. Safra Nova, touro duro demais. Não deu pro Rafael Ribeiro. Não deu pro Rafael Ribeiro, campeão de Barretos e campeão do CRP. Pulos espichados do touro Safra Nova no replay, ó. O touro sai empetecando, como a gente fala, dá um pulo forte ali. E aí você vai poder perceber que a perna esquerda do branco escapa ali, ó. Pende pro lado direito e quando o touro gira na esquerda, ele perde o contato com o touro, desce antes do tempo e não é avaliado. E agora vem o moço paranaense lá de Itaguajé. José Gonzaga Júnior vem a bordo do touro assombrado do Marcelo Castro. José Gonzaga é um dos competidores que se classificaram para o CRP, se apresentando através do sistema do radar. José Gonzaga está beliscando uma fivela de campeão a várias etapas, focado no touro, montando bem demais. Ontem ele caiu e hoje ele precisa parar de toda forma para não dizer adeus ao rodeio. José Gonzaga Júnior de Itaguajé, a bordo do assombrado do Marcelo Castro. Vem no portão da Comerciagro, onde o seu produto tem mais valor. Agora tem que ir pro tudo ou nada, tem que buscar uma parada, tem que buscar os 8 segundos, Zé Gonzaga. Quem tem Deus não se abala por nada, e eu sei que você tem Deus, eu sei que você tem fé. Você pode buscar os 8 segundos se acreditar no seu potencial. É hora, Zé, a noite pode estar pra você, é só largar pra fora. José Gonzaga no touro assombrado do Marcelo Castro. Já começou a disputa, vai Zé, garra no boi. Um garra com fibra para nele, ai, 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 vai tudo embora. Assombrando, assombrado do Marcelo Castro. Ai, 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 não deu pro Zé Gonzaga. Dos competidores se apresentarem de colete salva-vidas e de capacete. Nessa primeira parte do rodeio, os tropeiros estão levando visível vantagem sobre os cowboys. Quando o touro girou na direita, o Zé Gonzaga entrou bem na primeira rodada, achei que ele vinha dominando a montaria. Mas ali, olha como ele afastou da corda, e aí a perna dele, olha lá as pernas, ó. A espora do competidor é lisa. Nossas leis protetoras dos animais faz com que a nossa espora seja rombuda, que a gente fala, parece uma moeda. Por isso não tem garra. E aí é difícil de firmar a perna ali por baixo do touro, né? Caiu por baixo, trabalho difícil ali do salva-vidas, porque quando cai por baixo não tem muito o que fazer. E aí depois, quando o cowboy saiu, eles puxaram o touro para o lado contrário. Infelizmente não deu para o Zé Gonzaga, não conseguiu os 8 segundos, deu o touro assombrado. É a companhia do Marcelo Castro. Hashtag Agro Não Para. Compra e venda de bovinos WG 67984126589 67984126589 Wellington Guimarães, Alcinópolis, Mato Grosso do Sul.
Vem ele ali, Eduardo Matos Pereira. Ele vem no portão da Barretos Leilões, a cidade de Emilianópolis. Mandou ele, o touro é sangue bom. Touro do Marcelo Castro. Tá no jeito, Eduardo Matos. Menino tem se apresentado muito bem. Tem sido, sem dúvida alguma, uma das maiores revelações do campeonato. Ele que também é proveniente do nosso sistema de classificação através do radar. Bom cowboy, bastante competente, sabe montar em touros. Ontem ele caiu e também precisa parar os 8 segundos na noite de hoje, sem dúvida alguma. Tem que buscar os 8 segundos de todo jeito. Vem o campeão de Irapuru, campeão de Regente Feijó, campeão de Itacipa, uma moto em seu currículo. No portão da Barretos Leilões, Eduardo Matos a bordo do touro, sangue bom do Marcelo Castro. Acompanha o boi, usa o jogo de braço aí. Pra buscar os 8 segundos, é só vazar fora. Ele busca os 8 segundos, Eduardo Matos, no sangue bom do Marcelo Castro. Ele busca os 8 segundos no touro sangue bom do Marcelo Castro, é isso que o Rafael Dias comentou por lá. Consegue fazer um bom trabalho, vai garantir bons pontos que provavelmente devem o garantir na disputa semifinal de amanhã. Repetindo que de agora por diante, voltamos ao sistema com 15 competidores na semifinal e a final de amanhã com 10 cowboys, 10 competidores enfrentando 10 máquinas de pulos. Bom trabalho do Eduardo, foi avaliado com 83,75 pontos. Aqui hoje para mandar um abraço muito especial para essa família aqui, ó. Pires Materiais para Construção, uma empresa que vestiu a camisa do Circuito de Rodeio Rancho Primavera, mesmo em época de pandemia. Queria de coração agradecer ao meu companheiro Rafael Pires, agradecer ao Pirão e a toda a família de colaboradores de Pires Materiais para Construção, uma empresa sediada na cidade de Bauru, mas que viu no nosso canal da internet uma possibilidade de poder estar divulgando seus produtos, os produtos de materiais para construção da construção civil, que está muito fomentada nesse momento dentro do nosso Brasil. De coração, muito obrigado a Pires Materiais de Construção, uma empresa sediada na cidade de Bauru, que acreditou no rodeio brasileiro. Pires Materiais para Construção é parceiro do Circuito Rancho Primavera. Obrigado, galera da Pires Materiais para Construção. E você que nos assiste, nós temos mais de 12 mil pessoas assistindo. Cara, o like nosso tá baixinho. Fazer um apelo para você aí, galera. Deixe seu like na nossa transmissão. É só dar um clique no joinha, isso é importantíssimo para que o nosso canal do YouTube interprete que vocês estão gostando de rodeio e empurre o nosso vídeo cada vez mais. Então, deixe seu like, dê sua dedada e curta o CRP. Já vem ali no portão da Pires Materiais de Construção. Ele é Natanael Henrique Biribili, o show mandou ele. O touro é YouTube, o touro é da Tio Rubem Bukimbus. Natanael Henrique Biribili. Narrando, Rafael Dias. Biribili já foi campeão das etapas realizadas em Oriente, campeão da etapa de Santa Cruz do Rio Pardo, campeão de uma das lives no ano de 2020. Parou ontem, fez a melhor da noite. Se fizer uma boa, pode ir pra ponta, Biri! Ele tem toda a capacidade pra buscar os 8 segundos, se acreditar. Ele vem lá de um show, o touro é YouTube, já começou a disputa, o touro é duro demais. Touro YouTube da Tio Robin, Bukimbus, máquina não deu pro Biribili. Aí é problema, hein? No replay dessa montaria, dá uma olhada que saída forte desse touro YouTube, ó. Olha lá o Fernandão Bosquilha lá na correia. Touro que ergue a frente e dá um pulo. Olha o coice do touro lá em cima, ó. Fica quase na vertical e gira forte, gira na esquerda. O Biribili manda o braço de equilíbrio. Manda demais, passa direto, perde o controle. Máquina de pulos é touro YouTube. Touro da Churupin Booking Bulls do Fernando Bosquilha. Vem agora, vem ele, vem Guilherme, Guilherme Valeiras, ele vem de Pirassununga, a bordo do touro Maverick, touro da Eniabu. Guilherme Valeiras foi campeão da etapa de número 234, só tem 19 anos de idade, campeão na cidade de Arandu, competidor que foi campeão lá na cidade de Pompeia,
bom no touro demais, fez a melhor da noite de ontem também. E agora sim, é momento de separar os homens dos meninos, Valeiras. Vai pra cima dele, boiadeiro! Os dois já se encontraram no começo da temporada e o Maverick saiu vitorioso. Uma das cenas mais fortes de toda a temporada, ele acabou puxando Valeiras pra frente. Porém, conversei com o Guilherme hoje, ele tá confiante. Sabe o que tem que fazer pra vencer essa pedreira da companhia Minhabus. Vai pra cima, Valeiras! É necessário acreditar e confiar no seu trabalho agora, Guilherme Valeiras! Embaixo de você está o touro Maverick, um dos grandes touros da Minhabus. Tem uma máquina em suas mãos. Minhabus, Maverick, a máquina. Guilherme Valeiras, Pirassununga mandou no portão da barreira do leilão e vai trabalhando no Maverick. O touro é duro demais, ele agarrado buscando os 8 segundos. É isso daí, buscou os 8 segundos no Maverick. Parabéns! Menino do gorrinho, como a gente fala, se ajoelha lá no canto da arena, agradece a Deus por conseguir fazer mais uma boa montaria. Avaliado com bandeira amarela pelos nossos dois juízes. Mostra aí o juiz pra mim, qualquer um deles, Fabão. Isso, os dois, segura a bandeira só pra mim ver ali. Pode ser o boy ou o cego também, pra galera de casa entender que quando o juiz... Olha lá, tá vendo? Bandeira amarela significa que algum problema aconteceu durante a montaria. O desempenho do touro não foi dos melhores. O touro teve pulos alinhados, que facilita o trabalho do cowboy. Valeiras, sua nota foi... Joga de novo pra mim, Chuca. 76,5 pontos. Primeiro touro da reserva é o touro da Aruk. Touro do Nestor Abreu. Tem direito de ficar com a nota ou opção por um outro touro. Ele fica com a nota, vai assumir a liderança da competição, vai pular pra ponta, vai ficar com uma nota baixa pra semifinal de amanhã. Mas ele garante vaga na disputa semifinal. Já vem ali preparando, vem ele lá de São José do Rio Pardo, ele é Arthur Antoniali. Vem do touro Chavante, no Chavante da NABU. Aí o atual campeão do radar do Circuito Rancho Primavera, Arthur Antoniali, garoto de um potencial enorme, vem fazendo um grande trabalho nas etapas do Circuito Rancho Primavera, tentando se firmar no top 20 do campeonato. Hoje ele vai a bordo de um touro complicadíssimo de ser montado, touro Chavante da companhia Minhabus. E agora é hora, Arthur, é hora de provar porque você é um dos maiores nomes da nova geração. Pra cima do Chavante! Arthur Antoniali tem tudo pra buscar uma boa nota a bordo do touro Chavante. Quem sabe agora Arthur Antoniali tem que buscar os 8 segundos, tem que somar pontos, está nos melhores do Brasil. Arthur, o touro é duro demais, é Chavante da Minhabus. Touro máquina da Minhabus, Chavante, infelizmente não deu pra Arthur Antoniali. Puxada forte ali com a mão amarrada, né, Rodrigo? Complicado, hein? Naquele primeiro pulo ele já sofreu uma pressão enorme do touro, mas ele conseguiu apoiar com o joelho, conseguiu frear o movimento do touro. Ó, veja que o touro ergue a frente, ele consegue brecar com o joelho. Mas o touro troca de direção, naquele momento vai conseguir puxar ele pra frente. Olha como ele sai da corda e um tranco muito forte no braço dele nesse momento. Olha como ele sobe, vai lá na garupa do touro naquele momento. Ele acaba caindo ali praticamente de ponta cabeça. Touro Chavante é muito forte, embaçou a vida do Arthur Antoniali. Hoje não deu pro garoto. Touro avaliado com 41,75 pontos, pedreira da companhia Minhabus. Ali no portão da cerveja burguesa tá ele, tá Flávio Siviani Júnior, ele de bálsamo. O touro é carrinho de mão, o touro é da Big Boy, Flávio Siviani Júnior! Aí o touro que eu fiz toda a confusão na noite de ontem, né? Eu falando de um touro que pulava do lado esquerdo, do lado direito,
Esse é o touro que pula do lado esquerdo, que ontem eu me confundi com o Zé Pretinho, que pula aqui do lado errado. O Flávio Zivieri, esse menino é muito bom no touro. Competidor que é novinho de idade ainda, muito focado, treina muito. Detalhe, já montou nesse touro no treino, parou na máquina. E agora, vamos ver se no rodeio é diferente. Vai pra cima dele, Zivieri. O portão é cerveja burguesa, Flávio Zivieri Júnior. A bordo do touro, carrinho de mão, touro da Big Boy. Quem sabe hoje à noite pode estar pra você, Flávio Zivieri, pra buscar os 8 segundos, pra buscar uma boa nota. Ele vem a bordo do carrinho de mão da Big Boy. Rafael Dias. Carrinho de mão levou a fivela de melhor touro do CRP 233, tem uma solta bem forte, ergue muitas patas dianteiras, não tem lado definido para rodar, vai para cima, Zivieri! Para você que está acompanhando aí pelo canal do YouTube, não se esqueça que amanhã a transmissão é fechada somente para membros. Se ainda não é membro, torne-se membro para acompanhar amanhã a grande disputa, semifinal e final. Tá no clock, tem 30 segundos, Flávio Zivieri Júnior. Agora é o momento para largar. Carrinho de mão, touro da Big Boy. Quem sabe pode vir uma mostra por aí. E larga para fora, Flávio Zivieri Júnior. O tempo do clock tá rodando, já abriu a porteira ali, vai trabalhando no touro, carrinho de mão da Big Boy, a monstra veio ali na mão dele, rodando o touro, jogando o braço, busca o posicionamento a todo instante, vaza fora daí! Flávio Zivieri Júnior no carrinho de mão da Big Boy, vence os 8 segundos! Garoto é talentoso demais no boi, hein? Que categoria pra montar em touros do Flávio Zivieri. Esse touro não é fácil pra nenhum cowboy. E aí que eu digo que quando a oportunidade é dada para vir se apresentar aqui dentro do CRP, a oportunidade precisa ser aproveitada. E o Flávio Zivieri está fazendo isso. Não é à toa que mereceu estar nos nossos convites livres para essa etapa. Com essa parada, vai subir bons pontos no ranking, com certeza, sem dúvida alguma. Vai vir forte porque ele parou na noite de ontem também. Pode levar o título da etapa, muito competente. Parando num touro que já havia também levado a fivela de melhor touro na etapa de número 233. Ele faz a melhor nota da noite até agora. Pula para a liderança da competição. Boa, Flávio! 88,75 pontos. Na cidade de Achaporã se encontra a loja Arena Country, uma das melhores lojas country do Brasil, e hoje eu tô aqui para mandar um abraço muito especial à minha parceira Angélica, uma moça batalhadora, uma moça humilde que saiu lá de baixo e hoje possui uma das melhores lojas country do Brasil, sem dúvida alguma. Agradecer meu parceiro Thiago Zurano, um homem laçador dos bons, um homem entende tudo de prova de laço, e lá na loja Arena Country você encontra tudo isso, tudo das melhores marcas, tudo para o cenário country do Brasil você encontra. Desde 2013, essa empresa é parceira do Circuito Rancho Primavera e nós crescemos juntos, tanto o campeonato quanto a loja Arena Country, que é sediada na cidade de Achaporã, no estado de São Paulo. Faça uma visita na loja e, mais uma vez, muito obrigado à minha parceira Angélica, Thiago. Visite lá, arenacountryachaporã.com.br. Você que fizer sua compra na loja Arena Country, compras no valor acima de R$ 199,90, vai concorrer no mês de outubro a um sorteio de R$ 400 em vale-compras. Então, comprando na loja ou comprando no site, as compras acima de R$ 199,90, concorrendo então a um sorteio de R$ 400 em vale-compras, é a loja Arena Country, a melhor loja country do Brasil. E ali no brete do portão da Pires Materiais de Construção, tá ele, o Whindersson Henrique, vem lá de Naviraí, a bordo do touro marimbondo, o touro do Marcelo Castro. O Whindersson Henrique ontem trombou mais uma vez com Turuna, foi ao solo e precisa parar a todo custo no marimbondo para voltar na grande disputa semifinal. O Magrelo tá com a cabeça boa, tá montando bem novamente.
se parar hoje, tem grandes condições de voltar amanhã com você agora, Winkson. Pra cima do Marimomba! O Winkson, Winkson Henrique! O Mato Grosso do Sul mandou ele vem lá de Naviraí. O Toro é Marimbondo, o Toro é do Marcelo Castro, o Portão é da Pires. Pires Materiais de Construção. Campeão de dois carros, tem dois carros em seu currículo. Campeão, foi campeão do radar. Campeão do Circuito Rancho Primavera. Campeão de Santo Albertino, Oswaldo Cruz, Junquerópolis. Ele fez e faz história dentro do cenário do rodeio brasileiro. O Winkson Henrique! Quem sabe agora vem a bordo do Toro Marimbondo, do Toro do Marcelo Castro. Todos os grandes tropeiros, o nosso muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Naviraí mandou ele, o Winkson Henrique, pra buscar os 8 segundos, pra buscar uma boa nota, pra somar pontos, pra se manter no ranking. Quem sabe agora o Winkson Henrique larga pra fora. Vai ajeitando ali o Winkson Henrique, Marimbondo do Marcelo Castro é máquina. Portão é da Pires, já começou pra ele, vai lá o Winkson Henrique do Toro, Marimbondo do Marcelo Castro na mão. Rodando, esporeando o Toro, buscando nota aí o Winkson Henrique, vai lá fora. Não é à toa que é um dos melhores do Brasil, parabéns. Magrelo tá atrevido, o Toro vai dar a seta na mão dele, já vê como ele vai cutucando, abrindo a espora, mostrando pro juiz que tá dominando a situação. Marimbondo, um tourinho novo de rodeio ainda, Toro que fica inquieto ali nos bretos, mas o Winkson achou a posição correta, pediu a solta. O Toro girando na mão dele, ó a categoria, abrindo a perna, mostrando pro juiz que tá dominando a situação, mas olha o perigo. Ali que a gente fala que é complicado quando você está esporeando, porque o Toro sai da roda. Se ele pega o Winkson com a guarda um pouco aberta, poderia ter ido ao solo. Mas com muita frieza, com muita capacidade, ele conquistou os 8 segundos e vai ser avaliado. Presença montaria do Winkson Henrique para o nosso companheiro Wellington Guimarães. Hashtag Agro não para. O Wellington que é parceiro de vários cowboys e o Winkson Henrique é um que veste a camisa. O Wellington Guimarães, hashtag Agro não para, 86 pontos. Circuito Rancho Primavera. Olha lá o cupom da loja Arena Caltrans. Nas compra acima de R$199,90. Você concorre no mês de outubro a um vale compras de R$400. Parabéns, loja Arena Caltrans. Vem ali Chester Pereira Mineiro de bom despacho a bordo do Toro Almirante Toro do Marcelo Castro. Ele vem no portão da Orion, um passo à frente, ele é Chester Pereira. O bom despacho mandou ele a bordo do Toro Almirante do Marcelo Castro. Orion, um passo à frente, é o portão que vai trabalhando. Chester Pereira tem que buscar os 8 segundos, não pode descer antes de jeito nenhum. Tem que buscar uma boa nota, Chester Pereira. O nosso muito obrigado, alô companheiro Wellington Guimarães, como é que tá por aí? Pessoal, alô Tota, galera da Agrotota, Lúcio Borges, Caio, galera lá da Fazenda Bela Vista. Pererê, desde 1993, estampando qualidade. No portão da Orion vem trabalhando o Chester Pereira. Os Vaqueiros.
Rafael Dias. Quem sabe agora, Chaster Pereira, bom despacho, mandou, vem o mineiro, almirante do Marcelo Castro, abriu a porteira, vai trabalhando, o touro pula alto demais, ele engarrado, mostrando garra, determinação, vai aguentar os 8 segundos. Sinal de positivo de Igor da Costa, parabéns. Sinal de positivo de Igor da Costa, 8 segundos, foi em cima do toque da corneta e ele vai ser avaliado. Olha a altura dos pulos do touro almirante, né? Touro que dificultou o trabalho do Chastra ali dentro do brete. Touro sai quase um metro do chão, velho. Ali é pulo mesmo, ó. Pulando alto, tá espanto o cowboy ali naquele momento, né? E aí o touro entra rodando, Chastinho busca o touro, busca o touro, busca ficar posicionado na corda. E ali consegue cair em cima da pinta, em cima dos 8 segundos, quando ele caiu, travou o cronômetro do juiz com 8 segundos cravados, tomou um pisão de raspão ali. Boa, Chaster, 84,75 pontos. Hoje eu tô aqui para mandar um abraço muito especial para os meus companheiros Neto Bicalho e Gabriel Riscalho. Esses meninos são os proprietários da Barretos Leilões. Esse leilão será montado na cidade de Barretos, onde era o antigo rancho Pau em Pé, uma nova estrutura, um grande leilão. Gado de qualidade, gado de confiança, rapaziada, está trabalhando bonito para poder levar você, todas as terças-feiras, o melhor leilão de gado do Brasil. Parabéns, Neto, parabéns, Gabriel, que Deus ilumine vocês no novo empreendimento. E você que é pecuarista, fique atento, todas as terças-feiras tem Barretos Leilões. Circuito Rancho Primavera. E ali no portão da Barretos Leilões, da Afonso Júnior Quintino de São Luís dos Montemelos, a bordo do touro sem juízo da Big Boy. CRB. Vem o canhoteiro Afonso Júnior Quintino, um dos mais esporeadores do rodeio. Fez uma amostra ontem. A diferença do líder, Chuca, não copiei, perdão. 85 atrás do líder. Se parar, pode vir pra ponta, Afonso! Afonso Júnior Quintino, quem sabe agora vem o campeão de São José do Rio Preto, campeão de Paulo de Faria, Cacilândia Populina. O portão é da Barretos Leilões, leilão de gado de cria, recria, engorda todas as terças-feiras. Ele vem, vem o goiano lá de São Luís dos Montes Belos, a bordo do Sem Juízo, touro da Big Boy! Sem juízo costuma dar um pulo de ponta cabeça na solta e girar para a direita com muita velocidade. Para cima, Goiano! A responsabilidade cai toda sobre você agora, Afonso Júnior Quintino. É hora de buscar os 8 segundos, é hora de buscar a vitória. O portão é Barretos Leilões, do touro é sem juízo da Big Boy. Afonso larga para fora! Para você que está acompanhando aí pelo canal do YouTube, o nosso muito obrigado para você e para você do Brasil e do mundo. Para você que está curtindo aí, valeu, não esqueça de curtir, de dar aquela dedada, de curtir. Já começou a disputa, prêmio do touro sem juízo, Afonso Júnior Quintino, rodando o touro de contramão. Acompanha o boi, busca posicionamento. Ai, ai, ai. Vai tudo embora para Afonso Júnior Quintino. Ô Igor, vira pra mim, por favor, deixa eu ver se é 7.04 ou 94? 04. Bota no replay pra mim agora a montaria do Afonso, que vinha buscando, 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 buscando o touro. O Rodrigo disse, dá um pulo forte e roda na contramão. Ele foi bem na primeira rodada, mas dali ele foi acudindo pra não tocar no touro, né? Ó, caiu um pouco pra dentro da roda, tentou
voltar em cima, afastou um pouquinho da corda, buscando. E infelizmente, quando desceu do touro, travou o cronômetro do juiz, 7.04, não suportou o tempo regulamentar para avaliação de uma montaria. Infelizmente, não tem nota, 0 para Afonso Júnior Quintino. Já vem ali Felipe Furlan, competidor que representa a cidade de Sales de Oliveira. Vem pra touro, pai do mato, touro da Tio Robin Buquimbu. Filipinho teve vaga na 20ª posição do ranking antes da etapa de número 236. O ranking continua correndo para a próxima etapa de número 237. Alguns que estavam para trás podem pular para frente, quem estava na frente pode descer, e a mudança constante do ranking é fundamental para que a gente conheça os cowboys que serão sempre escalados com vaga garantida. É bom no touro, precisa dessa parada porque caiu ontem. Vamos lá, Filipinho! A persistência é o caminho da vitória. É necessário persistir, é necessário lutar. Felipe Furlan, Salles de Oliveira e a cidade de Lutor é pai do mato, da Tio Robin Buquembus. O portão é Comerciagro. Vai rodando o touro na mão dele, fazendo bonito. Aí é simplesmente demais. Na canhota rodando o sapo, passa fora daí. Ele esbanjou estilo Felipe Furlan, pai do mato da Tio Robin Buquembu. Ele esbanjou estilo num excelente touro. Touro de show, touro pro cowboy. E o canhoteiro Felipe Furlan fez o que sabe fazer. Bom conjunto, touro pulando desde a abertura do brete, girando forte. E o competidor com muita técnica, o peito estufado. Tem estilo, tem postura em cima do touro e os juízes gostam disso. Passada limpa e perfeita, ele vai ser avaliado por Ailton Boy e pelo professor Rafael Silva Moura. E eu aguardo no sistema de imagens do CRP-HDTV. CRP. A melhor nota da noite de hoje, 3 notas empatadas. Olha pra onde ele pula. Pra quarta posição, 88,75. Já vem ali no portão da cerveja burguesa, ele é Gabriel Henrique dos Santos. Vem na cidade de Álvares de Carvalho, o touro é invasão de privacidade, o touro é da Tio Robin Buquembus, no portão da cerveja burguesa. Narrado Rafael Dias. Quase 13 mil pessoas assistindo ao vivo. Aquele like, galera, mais um like pra gente, capricha no like. Obrigado por você que nos acompanha pelo canal do Circuito Rancho Primavera. Bater a marca de 5.200 curtidas de ontem, contamos com vocês. Gabriel Henrique dos Santos no touro, invasão de privacidade, valendo pra você a etapa de número 236 do Circuito Rancho Primavera. Gabriel Henrique dos Santos, é hora de buscar os 8 segundos. É necessário ter autoconfiança, ter coragem, determinação. O touro é invasão de privacidade, tem uma máquina em suas mãos. Pode lhe proporcionar uma boa nota. Gabriel Henrique dos Santos, é só largar! Grife os vaqueiros. Já começou a disputa pra ele, pra Gabriel Henrique no touro, invasão de privacidade. O touro é duro demais na mão dele, rodando o touro. Ele jogando o braço, fazendo uma monstra, passa fora daí. Ele busca os 8 segundos, Gabriel Henrique no Santos, no invasão de privacidade da Tio Robin Buquembu. Touro que rodou fechadinho ali no canto, no último brete, rodando na esquerda. E o Gabriel, com a queda que ele teve ontem, não poderia nem brincar de cair desse touro. Faz um grande trabalho, vai ser avaliado. O touro que entra rodando com o focinho no chão ali, ó.
tropicando e ele não dá bola. Ele vai esporeando o touro. Vai com a direita, vai trabalhando. E no finalzinho, trabalho perfeito mais uma vez dos Anjos da Arena. Dá uma olhada no conjunto perfeito, levando o touro para longe do cowboy, né? O touro, o Gabriel ficou para um lado, o touro foi para o outro. Ele consegue, vai ser avaliado e eu aguardo no sistema de imagens do CRP HDTV 84,5 pontos. Circuito Rancho Primavera. A Pererê Comunicação Visual, sediada na cidade de Assis, no estado de São Paulo, é parceira do nosso CRP há muitos anos. Essa marca que você vê estampada em nossa porteira de abertura dos bretes é a marca dessa empresa que produz toda a parte visual da nossa arena do Circuito de Rodeio Rancho Primavera. Além disso, a Pererê, como já disse, na cidade de Assis, no estado de São Paulo, produz adesivos, lonas, fachadas para a sua loja, uniformes escolares, uniformes empresariais. Faça uma visita no Instagram da Pererê, faça um contato via telefone, faça o seu orçamento, vale a pena. Pererê Comunicação Visual é parceiro do Circuito Rancho Primavera. E agora ali no brete vem Bruno Roberto, ele que representa a Restinga, vem no touro maquinado, o touro da Gutibus do Portão da Orion, Bruno Roberto! Bruno foi campeão da etapa de número 226, é estreante no campeonato, nesse momento tá lá atrás da classificação, tá em 24º. Só 15 amanhã, Bruno. É parar ou parar, boiadeiro? Vem o campeão de Guaxupé lá nas Minas Gerais, o campeão de Bom Jesus do Goiás, campeão de Chapadão do Sul, campeão de Abatiá, campeão de Pedregulho. Ele é duro no boi, é Bruno Roberto, maquinado é a máquina da Gutibu. Circuito Rancho Primavera. Ele já faturou uma etapa na temporada, ele vem focado no boi. Ele quer buscar um título de campeão da etapa, ele quer buscar um título de campeão da temporada 2021. O Bruno Roberto, o portão é da hora, ele tá no clock, tem 30 segundos pra largar. O touro é maquinado, o touro da Gutibus. Já começa a disputa pra ele a bordo do touro, maquinado, ele certo no boi. Encaixa nele, busca o posicionamento, braço em L, pra fazer bonito. Passa fora daí! Bruno Roberto no maquinado da Gutibus, parabéns! Aí ele mostra toda a sua capacidade técnica para montar em touros. A pressão no competidor que não poderia cair, por senão seria desclassificado da competição. Faz um bom trabalho, vai subir muito lá na classificação da etapa, com certeza. Uma boa passada, touro rodando na contramão, como é que ele não se expõe demais? Ele olha na cabeça do touro, vai jogando pra dentro, vai remando, como a gente fala. Depois do toque da corneta, depois dos 8 segundos, ele leva a mão na corda, desamarra consciente, dá um pulo lá por cima do brete, cai de cabeça por lá. Boa, Bruno, vai ser avaliado, olha pra onde ele pula. Pula para a nona posição. Boa, Bruno. 87 pontos. E agora, Cladisson Rodolfo Vieira. Vem o moço lá de Pilar do Sul. Touro Armeluque, o touro que vem lá da Tio Robin Buquembus. Vem ele, Cladisson Rodolfo, no portão da Barretos Leilões. Cladisson foi campeão da primeira etapa na temporada de 2021, da etapa de número 225. Já foi campeão lá da etapa de Guapirama. Treina muito, um dos que mais treinam quando não está acontecendo o rodeio e treina montando mesmo. Muito, muito, muito capacitado para montar em touros. Vai para cima, Cladisson! Vem o campeão de Guapirama, o campeão de Tequarituba, Monções, Magda, Japa, Toro, Malabi também na temporada. Cladisson Rodolfo, Toro Armilock, Toro da Tio Roupa em Buquembus. O portão é Barretos Leilões, é o menino do óculos, é Cladisson Rodolfo. Já começa a disputa do touro duro demais, Armilock da Tio Roupa em Buquembus. Rodando de contramão, volta no boi, ai, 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 vai tudo embora. Uma
Uma pena a apresentação do Cladson Rodolfo, uma pena porque eu vejo o dedo para baixo dos nossos juízes. Olha a altura que esse touro saiu do chão ali. Olha, o touro dá um pulo prancheado, o Cladson vem bem. E aí o touro roda firme na contramão. Ele tenta se posicionar, vai tentando se posicionar, buscando os 8 segundos. Mas foi visível ali o momento que escapa a perna do Cladson. Ele perde o contato com o touro, afasta um pouquinho da corda. E quando afasta da corda, realmente é extremamente complicado, não para o Cladson, mas para qualquer competidor. Infelizmente, não suporta os 8 segundos, dedo para baixo da montaria do Cladson. Ele não foi avaliado e ele diz adeus à competição. Aliás, vamos ver como é que está a classificação daqui a pouquinho para a gente ver se ele continua se classificando ou não. Nosso companheiro André Silva trouxe aqui para o Brasil, meu parceiro Ricardo Mariotto, talvez o que todos os tropeiros do Brasil desejam nesse momento. André Silva e João Ricardo Vieira, Silva Bulls, Silva Genética. Roda o vídeo pra mim, Mariotto. Amigos produtores de genética no Brasil, estou hoje aqui com o Matt Sharp, ele que é o cuidador de Magic Trainer, de Hard Time. Ele tem um recadinho para vocês. Good to be with you, Jao. Jao's going to take care of all the semen for Magic Train and Airtime in Brazil. So if you guys need anything on those two bulls, contact him. Those two bulls are producing excellent here in the States, and we hope they'll produce for you guys in Brazil as well. Plantel, filhos do Airtime, filhos do Magic Train. Esses touros, sêmen desses touros foram trazidos aqui para o Brasil. E o André Silva, da Silva Bulls, está comercializando junto com o João Ricardo Vieira. Não é o sêmen, estão comercializando as prenhezes. Por isso, você vai ter que fazer um contato lá no Instagram do meu parceiro André Silva, ou então do João Ricardo Vieira, se você tiver interesse. Já é uma prenhez, já é uma vaca que já está enxertada, né? Você já vai levar na barriga já o produto pronto para poder ter no seu plantel dois dos touros mais conhecidos do mundo inteiro, com certeza. Aquilo que ele já disse lá no vídeo, touros que já produzem lá nos Estados Unidos, um bom trabalho de genética por lá pela primeira vez e exclusivamente com a Silva Bulls e com o João Ricardo Vieira. Então, se você quiser, pode procurar lá nas redes sociais do Silva Bulls e também do João Ricardo Vieira. Parabéns a eles aí. E parabéns também a todos os tropeiros que vêm fazendo um grande trabalho de genética no rodeio brasileiro. A gente vai mostrar a vocês, nós vamos agora para o Top 5. Dá uma olhada no Top 5 de hoje. 5 melhores do ranking. Daniel Batista, campeão de Barretos do ano de 2019. Touro gato mestre, touro da Cia Big Boy, pro Danielzinho, que fez uma boa de na noite de ontem. Próximo encontro, Samuel Thiago, maior ganhador do Circuito Rancho Primavera, a bordo do excelente touro Carro Forte da companhia N.A. Bus. Campeão do CRP de 2015, Kenny Roger de Oliveira, enfrentando o touro Tarzan do Marcelo Castro. Kenny, que foi campeão de uma das etapas, vem em terceiro do ranking. Penúltima montaria do round, vem aí uma revanche. Douglas Aparecido, vice-líder do campeonato, no atual momento, a bordo do dificílimo touro gradeado, também pertencente à companhia N.A. Bus. E para encerrar a competição de hoje, o líder do campeonato, tá aí, ó, Sandro Batista, para enfrentar esse chufrudo aí, Rodrigo. Dos 4 touros que derrubaram o Sandro nessa temporada, esse tourinho aí foi um deles. Esse é um dos touros. Vai de novo para revanche? Revanche também. Mais uma noite de pressão pro líder Sandro Batista. Não sai daí, fique com a gente, é rapidinho, nós voltamos às 5 últimas do rodeio. CRP é mais forte com você. Mais do que nunca, todos estamos sentindo falta dos encontros com as pessoas que gostamos, com os petiscos que adoramos e com nossa cerveja preferida, a burguesa. Mas agora,
a hora é de se proteger. É só assim que vamos passar por esse desafio e voltar aos nossos dias normais, cheios de bons momentos. Converse com os amigos pelo celular, escute suas músicas preferidas, prepare pratos diferentes, faça novos planos e tome sua burguesa geladinha em casa. Em breve, estaremos assim, reunidos novamente, naquele happy hour, no churrasco com toda a galera, com muita alegria e burguesa gelada. Bora combinar de ficar em casa? Burguesa, a cerveja que combina com você. Beba com moderação. Agora, você pode comprar churrasqueiras, chopeiras e acessórios para churrasco de modo simples e prático. Há 7 anos no mercado e mais de 300 mil produtos entregues em todo o Brasil. A OK Grill possui uma extensa linha de produtos para o seu churrasco. Você compra online, no conforto da sua casa e em um site 100% seguro. Gostou? Então acesse www.okgrill.com.br. Ok Grill, tudo para o seu churrasco. Hashtag Agro Não Para. Compra e venda de bovinos WG 67984126589 67984126589 Wellington Guimarães, Alcinópolis, Mato Grosso do Sul. Pires Materiais de Construção há mais de 34 anos atendendo Bauru e região. São mais de 15 mil itens do básico ao acabamento e materiais para marcenaria. Tudo para sua reforma ou construção em um só lugar. Frete grátis até 100 quilômetros. Rua Marçal de Arruda Campos, 1025, Jardim Petrópolis, Bauru, São Paulo. Telefone WhatsApp 14 3233 4400. Comerci Agro, atuando no mercado agrícola, trabalhando com compra e venda de grãos em geral, trigo, milho, soja, aveia, feijão e arroz. Venha ser nosso parceiro. Fone 44-3222-2313, em Maringá, Paraná. Comerci Agro, aqui o seu produto tem valor. Vem aí Barretos Leilões, diretamente da capital do rodeio brasileiro. Leilão de gado de corte na cidade de Barretos. Em breve na pousada Rancho Pau em Pé. A qualidade absoluta ofertando lotes para cria, recria e engorda. A oportunidade de garantir o melhor para sua reposição está aqui. Barretos Leilões, a oportunidade certa de bons negócios. A aplicação dentro do suco vem se tornando uma realidade cada vez mais relevante na agricultura brasileira. Esta prática possibilita aplicar produtos dentro do solo com extrema precisão e eficiência, dando maior proteção à semente e sem custo operacional adicional. Para quem busca maior produtividade através da produção de nitrogênio e melhor eficiência no controle às pragas de solo, a aplicação dentro do suco é a solução. A Orion é hoje referência em qualidade, precisão, eficiência e confiabilidade. Orion, um passo à frente. Hoje muito se fala em representatividade, mas já parou para pensar sobre o quanto a roupa e o uniforme que vestimos fala sobre você? O quanto isso representa em sua personalidade? Transforme o seu dia a dia. Invista em credibilidade. Invista em você. Pererê Comunicação Visual e Confecções. Desde 1993, estampando qualidade. Arena Country, Exaporã. Além da nossa loja física, estamos com nosso site pronto para lhe atender. Tudo em moda e acessórios country você encontra aqui. Acesse já o nosso site e venha para a Arena. Seu evento, propriedade ou comitiva merecem uma fivela personalizada à sua altura. Quem conhece de fivela sabe. A Sumetal, além de ser a maior empresa de nosso país, também faz as melhores fivelas do Brasil, produzidas com metais nobres. Possuem detalhes inconfundíveis que fazem das fivelas Sumetal reconhecidas internacionalmente por sua altíssima qualidade. Afinal, somente uma empresa com mais de 30 anos de experiência poderia chegar a esse patamar de diferenciação. Traga seu projeto para a Sumetal e surpreenda-se com o resultado final.
Supermercado Bom Viver em Lins. Venha que a casa é sua. De Rodeio Paulo Ricardo, de Ponta Lima, Goiás. Desde 2013, revelando touros para o Brasil. Agropecuária Bela Vista. Integração, lavoura e pecuária. Tecnologia e precisão. O segredo dessa agropecuária está na fé em Deus e no trabalho de uma grande equipe. Lúcio Borges e Filhos. Agropecuária Bela Vista. Que jogo você joga? Força? Estratégia? Velocidade? Esse jogo é nosso. Game é vida. Ensina. Vencer é coragem. Game é diversão. É profissão. É igualdade. A gente aprende. Vence obstáculos. Game é atitude. Game é pra você. O jogo mudou. Mude pra fibra. Mude pra CaboNet. Juntos e conectados. Continua aprimorando seu trabalho de genética e cruzamentos. Gerados por transferência de embrião, as novas promessas são o resultado perfeito da junção de dois dos melhores touros dos últimos tempos com fêmeas que já têm 3 a 4 gerações de pulo em seu pedigree. Para mais informações, entre em contato 065-99987-9779. Silva Bulls. Para os que se divertem em seu próprio mundo. Para os que sempre encaram um desafio. Para os que fazem tudo ao mesmo tempo. Seja qual for o seu estilo ou seu jeito de ser, essa foi feita pra todo mundo. Conte Cola, essa é pra você. E aí, Rodrigo, já terminamos o primeiro bloco com 20 montarias, temos 25. Já temos os 15 garantidos pra semifinal? Ainda não, pois nós temos competidores que vão se apresentar no Top 5, que vão aparecer na lista dos 15. Porém, nós temos competidores que ainda vão montar, que acabaram caindo ontem, porém, se conquistarem uma boa nota na montaria, podem voltar para a disputa semifinal. Faltam 5 montarias, 3 pararam os 8 segundos e 2 ainda não pararam. Samuel caiu e Kenny Roger caiu. Então, classificação momentânea do rodeio, tem Flávio Zivieri na liderança com 173 pontos. Guilherme Valeiras de Pirassununga, 164,75. E Newton Batista, de Suzanápolis, 156,5 pontos, fecham os 3 cowboys que não caíram de nada até agora. Felipe Furlan e Daniel Caetano Feitosa empatados na 4ª posição. Sandro Batista e Natanael Biribini empatados na 6ª posição. Afonso Júnior Quintino é o 8º, Bruno Roberto Silva é o 9º, Rafael Ribeiro é o 10º classificado até agora. Olha os 3 competidores ali que, independente do resultado, voltam já na disputa semifinal pela nota que garantiram ontem, né? Exatamente. Daniel Batista, 11º classificado, vai montar ainda, né? Mas pode subir lá para a ponta. Winks Henrique e Douglas Aparecido na 12ª posição. Chácer Pereira, 14º. Gabriel Henrique dos Santos,
15º classificado em 16º. Eu tô vendo ali o Arthur Antoniali, não tem chance mais. E nem também o Eduardo Matos Pereira com a nota de 83,75, porque para a semifinal de amanhã, somente 15 competidores podem levar uma fivela como essa aqui, ó. Se é a melhor fivela do Brasil, se é a fivela Sumetal, é a fivela dos campeões. E esse aqui é o modelo que você encontra na nossa loja do CRP. São 4 modelos de fivela que você encontra por lá. A nossa loja online não é aberta de dia. Nossa loja é 24 horas no ar para poder te atender. E ali, ó, estamos chegando pertinho do final do ano. Olha que presente bacana, bacana, bacana para você dar ali para qualquer um da sua família. Compra parcelado, recebe na sua casa. E o detalhe, naquela tarja dourada ali embaixo, dá para personalizar com o nome da pessoa que quiser comprar. Basta você levar ali numa relojoaria que você pode personalizar essa fivela aí com o seu nome. Sumetal, a melhor fivela do Brasil, é parceira também do Circuito Rancho Primavera. E todos os nossos profissionais, Rodrigo está usando uma ali. Eu estou usando a minha também aqui, fivela Sumetal, né? Bacana, bacana demais, fivelas com grande qualidade. Obrigado aí a Sumetal, parceira do nosso campeonato, parceira do Circuito de Rodeio Rancho Primavera. Bora? Bora! Chegou a hora! É hora de diferenciar os homens dos meninos! Vamos pra frente! É o momento Top 5, Chuchu! Top 5! Rafael Dias. E pra começar o momento Top 5, vem ele, Daniel Batista de Lima, ele de Umas, a bordo do touro, gato mestre da Big Boy. Queria mandar um abraço especial ao nosso companheiro Paulo Ricardo, trupeiro lá dos bons, lá do Goiás. Paulo Ricardo, que era proprietário desse touro gato mestre aí. Paulo Ricardo sempre nos ajudando e colaborando. Daqui uns dias tem a final do campeonato lá do Paulo Ricardo. E o campeão de lá vai ter a oportunidade de montar numa das etapas ainda esse ano aqui dentro do campeonato, combinado aí com o Paulo Ricardo desde o início da temporada. Muito obrigado, viu, Paulo Ricardo? De coração, ele que trouxe a boiada para se apresentar aqui também. Grande produtor de touros de rodeio pelo nosso Brasil. Vem o campeão de Barretos do ano de 2019. Daniel Batista também foi campeão da etapa de número 228. Está em 11º, porém 86,5 pontos apenas atrás da liderança, Rodrigo. Vai a bordo de um touro que pode projetar uma grande nota. Gato Messi costuma dar um pulo e girar para a esquerda. O Daniel é muito bom, tanto em touro girando a favor da mão quanto de contramão. E agora, goiano, para cima dele! Daniel Batista de Lima, campeão do Barretos 2019, levou lá uma Doge Ranzerinho, Zerinho. Ele vem de Umas, vem do estado do Goiás. Gato mestre touro da Big Boy, portão da Barretos Leilões. Daniel Batista de Lima vai trabalhando a bordo do touro gato mestre, touro da Big Boy. Bora, Daniel, garra no boi, volta nele, espera os 8 segundos e passa daí. Ele vence os 8 segundos, Daniel Batista de Lima, parabéns! Top 5! Muita raça e competência do Daniel Batista. Competidor que ontem sofreu um acidente seríssimo, gravíssimo, capotando com a sua caminhonete quando vinha de casa para o rodeio. Felizmente nada de mais grave aconteceu, mas deu PT na caminhonete e aí, mesmo com todo esse imbróglio, veio montar ontem, montou muito, hoje de novo. Mesmo de pendurado, é o que importa. O que importa é os 8 segundos, né, Rodrigo? Cara, vou confessar que dá até medo a hora que esse cara se coloca numa posição de risco, porque ao contrário de muitos competidores, ele não larga da corda americana de jeito nenhum. Avaliado com 86 pontos, pula para a segunda colocação. Manda um abraço muito especial, meu parceiro Tota, da Agrotota, lá na cidade de Promissão. Tota, que deu um apoio fantástico pra gente lá ontem, junto com o Daniel Batista. Muito obrigado, viu, Tota? De coração, Agrotota, lá em Promissão, é parceiro do CRP, cara que acompanha o CRP há muito tempo, um cara que patrocina também. Obrigado, viu, Tota? Se você quiser saber dessa história por completo, é só acessar o canal CRP TV HD. Qual história?
A história de Daniel Batista, o acidente completo. De ontem? De ontem, é. Mas isso. Mas tem lá? Tem o vídeo lá no CRP TV HD. Depois que acabar o rodeio, então, você vai lá no CRP HD TV e confere lá o vídeo do Daniel Batista. Vem agora nada mais, nada menos que o atual campeão do circuito Rancho Primavera, Samuel Thiago, de Mirante do Paranapanema, a bordo do Touro, carro forte, Touro da Enel. Pressão na cabeça do atual campeão do CRP, Samuel Thiago. Como eu costumo dizer, é parar ou parar, porque se descer diz adeus, Samuca. Vai pra cima do carro forte. Ele vem no portão da Comerciagro, onde o seu produto tem mais valor. Ele que também faz parte do time da Comerciagro é Samuel Thiago. Carro forte, o Toro é da Eniabus. Alô, Nestor Abreu, Tininho, Vitinho, quem sabe agora? Ele é Samuel Thiago. Abriu a porteira a bordo do Touro, carro forte da Eniabus, Samuel Thiago rodando na mão dele, acompanha o boi, busca uma boa nota e é demais, passa fora daí. Samuel Thiago a bordo do carro forte da Eniabus. E aí na canhota do Samuel Thiago é assim, aí que ele gosta, na canhota difícil de derrubar o campeão do CRP. Com certeza, trabalho complicado. A pedido dos nossos juízes lá, o Igor da Costa, estão pedindo replay da montaria. Tô vendo o Igor lá na arena, conversando com o Ailton Boy, conversando também com o Rafael Silva Moura, enquanto eu vejo a replay da montaria de Samuel Thiago, Rodrigo. Touro dá um pulo ali perto do facão e os juízes estão vendo se houve alguma irregularidade durante o percurso ou não. Bandeira vermelha dos nossos juízes para Samuel Thiago. Volta de novo no replay e agora a gente pode falar depois que os juízes já avaliaram. Olha o braço direito do Samuel. O doutor dá o primeiro pulo agora. Levou a mão na porteira, o touro já estava pulando lá fora. E infelizmente, dedo para baixo dos três juízes, bandeira vermelha. Embaçou a vida do campeão Samuel Thiago. Desclassificado, é considerado apelo. Por consequência, nota zero. Os vaqueiros. Vem agora Kenny Roger de Pereira Barreto a bordo do Touro Tarzan, Touro do Marcelo Castro, no portão da Pires Materiais de Construção. Tá aí o campeão do CRP no ano de 2015, Kenny Roger de Oliveira. Kenny foi campeão de uma das etapas também nessa temporada, da etapa de número 231. Também precisa parar porque caiu na noite de ontem. E não é só parar, precisa parar e fazer uma grande nota, porque alguns competidores, mesmo pontuados, não vão estar entre os 15 da semifinal. Momento de pressão, mais uma vez, no momento top 5. É agora, Kenny! Kenny Roger, Kenny Roger, o momento agora é seu, tem que buscar uns 8 segundos. O Touro é Tarzan, Touro do Marcelo Castro. O portão é Pires, materiais de construção no momento top 5. Valendo a etapa de número 236 do circuito Rancho Primavera. No brete tá ele, Kenny Roger. Abriu a porteira a bordo do Touro Tarzan, Touro do Marcelo Castro, pula alto, pula explodindo, rodando de contramão, ligeiro, rápido demais, vai engolindo pra dentro da roda, vai tudo embora pra Kenny Roger. Play. Quando o touro entra na contramão do Kenny, ele vai acudindo, mas preste atenção que em certo momento ele vai caindo pra dentro da roda. O Rafael já disse, caindo pra dentro. Olha lá, tem que fazer força na corda pra voltar em cima da corda. Até ali ele tava bem, mas de agora por diante, pendeu um pouquinho, a perna esquerda não tem garra, correu ali. Infelizmente ele tocou no touro antes dos 8 segundos, mais uma vez, dedo pra baixo dos nossos juízes. Bom trabalho dos Anjos da Arena trabalhando mais uma vez. E o campeão do CRP diz adeus à etapa de número 236. CRP.
E no portão da Orion, um passo à frente, vem ele, Douglas Aparecido da Silva. Vem lá do estado de Santa Catarina, vem lá de Chapecó. Touro gradeado, touro da Eniabu. Presença mandaria toda a família Orion, nosso companheiro Ricardo Cunha, Ricardinho, Maê, também nosso companheiro Tonon, dessa empresa conceituadíssima. Orion, um passo à frente, trazendo muito mais energia para a agricultura brasileira, produzindo um equipamento fantástico que aumenta muito a sua produtividade. Procure lá nas redes sociais da Orion. É a revanche, Douglas. 1-0 pro touro. Tem que parar no gradeado. Ele vem focado no boi. Ele é Douglas Aparecido no gradeado da N. Abuso, o touro é duro demais. Ele agarrado, buscando posicionamento. Volta na corda, busca os 8 segundos aí. Ele tá demais no touro. Parabéns, Douglas Aparecido, Chapecó. Douglas tá passando por tudo quanto é teste de touro difícil que a gente tem passado pelas arenas aqui do campeonato. Com certeza mostrou muita técnica nessa montaria. Porque, primeiro pulo difícil, ele teve que buscar o touro. Ali, ó, com a maneira como ele joga o braço, ele afasta um pouquinho da corda. Quase que ele deita por cima, mas competente, segurando o braço, segurando o peito. Toca a corneta e o sinal de positivo dos nossos juízes. Ele vai ser avaliado, ele empata a disputa 1-1 contra o touro gradeado e ele pula para a terceira posição. Boa, Douglas! 86,25 pontos. Circuito Rancho Primavera. E a briga do catarinense com esse cara do Mato Grosso aí tá ficando boa, hein? Daqui pro final do ano vai dar problema. Vambora, Rafael. Vem ele pra fechar a noite de hoje. Vem Sandro Batista. Ele vem lá de Pedra Preta, vem lá do Mato Grosso. O touro é bala de prata, o touro é DNA Abus. Vem ele, vem focado no touro. Ele é Sandro Batista. Mais uma vez dizer que o Sandro já montou uma vez nesse touro e caiu. É outra revanche. Assim como a de ontem, quando ele encerrou a competição. O Sandro precisa dessa parada para não deixar os competidores com duas paradas desgarrar na frente dele. Vai para cima dele, Sandrão! Ele tem capacidade, tem arrojo, tem tudo para parar no touro bala de prata da Eniabus. Sandro Batista faturou um carro semana retrasada e ele vem focado, vem numa fase excelente. O touro é bala de prata, já começou. O touro é da linha, o touro é duro demais. Sandro, garra no boi, ele joga o braço por detrás da nuca, o queixo no peito, fazendo uma bola montaria. Parabéns! Mais um touro vencido, Sandro Batista no bala de prata da linha. Quando o cara monta consciente no touro, velho, eu fico olhando muito a saída, sabe? Por que que eu fico olhando a saída? Eu fico olhando a saída porque significa que ele tá com a montaria dominada. Com certeza, o Sandro já havia estudado muito esse touro. Touro bala de prata, bom touro da N. Abus. Entra na canhota, depois, num certo momento, o touro espirra pra direita e o grandalhão tá ali, ó, focado no touro, bem posicionado. Olha como é que ele pula de pé, ó. Pula consciente, quando toca a corneta, ele pula consciente, sai marchando, faz uma boa. 100% de aproveitamento pro cowboy mato-grossense de Pedra Preta, que pula pra quarta posição. Boa, Sandro! 83,5 pontos. Mais uma vez, nenhum problema, graças a Deus, na nossa arena. Agradecer aos nossos salva-vidas do rodeio. Em nome da Pererê Comunicação Visual, de Ibirarema, tem CRP em Ibirarema no final de novembro. Alô, Juvencio, alô, prefeito Camachinho, Tião Miura, vem lá de Ibirarema. De Luisiana, 17 a 20 de fevereiro, terra do prefeito Rogério Barreto. Luisiana tem CRP, Tchunga, Todo Bull Fighter. De Promissão, Jorginho Henrique Moraes, é o Jorginho Bullfighter. É de Itápolis, Fofuxo da Duda, Carlos Gorducho Madrugadinha, filho. Não? Ô, louco. Bolacha, cara de bolacha. Três competidores empatados com a melhor nota da noite de hoje.
Daniel Caetano Feitosa obteve 88,75 pontos, se apresentando no touro Arranca Toco, touro da companhia Big Boy. Felipe Furlan de Salles de Oliveira, também 88,75, se apresentando no touro Pai do Mato, da Two Rooping Booking Bulls. E Flávio Zivieri Júnior, de Bálsamo, São Paulo, também obteve 88,75 pontos, se apresentando no touro Carrinho de Mão. E quando a gente olha essa tela, nós vemos três garotos da nova geração, três rostos novos dentro do circuito Rancho Primavera. Que com certeza vão fazer muito sucesso por aqui. Os melhores touros da noite de hoje. Touro YouTube da Two Rooping Booking Bulls, melhor touro da noite, 44,5 pontos. Toro Assombrado, do Marcelo Castro, 44 pontos. Arranca Toco, da Big Boy. Pai do Mato, da Two Rooping Booking Bulls. E Carrinho de Mão, da Big Boy, avaliados com 43,75 pontos, foram os touros empatados na terceira posição. Classificação das boiadas. Companhia de Rodeio Big Boy. Aliás, todas as companhias com a mesma quantidade de saídas. Big Boy, 10 saídas, 43,78 pontos. Two Rooping Booking Bulls, 43,1. Marcelo Castro, 42,30. N.A. Bulls, 42,23. E a Guti Bulls do Júnior Gutierrez, com 41,63 pontos. É a disputa pela fivela Sumetal de melhor boiado e melhor touro da etapa. 15 cowboys classificados para a disputa semifinal de amanhã. Aliás, somente para membros, amanhã, pontualmente às 8 da noite. Flávio Zivieri é o líder. Daniel Batista é o segundo, Douglas Aparecido é o terceiro. Sandro Batista é o quarto e Guilherme Valeiros o quinto. Newton Batista de Suzanápolis é o sexto. 6 cowboys que não caíram de nada, 100% de aproveitamento. Felipe Furlan é o sétimo, Daniel Feitosa é empatado com Felipe Furlan. Natanael Biribilha é o nono e Afonso Júnior Quintino, décimo classificado. 11º é Bruno Roberto, 12º Rafael Ribeiro, 13º Wigson Henrique, 14º Chaster Pereira, 15º Gabriel Henrique dos Santos e, infelizmente, Arthur Antoniali e Eduardo Matos Pereira não obtiveram pontos para entrar entre os 15 da disputa semifinal, Rodrigo. Tudo em aberto, nós temos competidores com 100% de aproveitamento, porém com uma nota relativamente baixa. Isso dá condições para os competidores que estão para trás ainda buscarem uma vaga na disputa final. Então amanhã uma semifinal com cara de final, uma disputa super importante que pode mudar os rumos, a ambição desses competidores que estão participando. Tem muita gente ali que está para trás brigando para estar no top 20, mas uma vitória aqui pode colocá-lo em disputa dos 50 mil reais. Muito obrigado a você que nos acompanhou pelo canal. Muito obrigado, Cerveja Burguesa. Muito obrigado a Conte Cola. Muito obrigado a Casa de Conte. Parceria fantástica. A única cerveja do Brasil que acreditou no rodeio brasileiro nesses 2 anos de pandemia. Muito obrigado a Casa de Conte de Cândido Mota para todo o Brasil. Cerveja Burguesa é parceiro do CRP. Vamos embora hoje tomar uma Conte Cola. Tomar uma Conte Cola zero hoje. Gordinho toma zero para não ter problema com diabetes. Comer um lanchinho mais tarde, né? Vale a pena, não? E tomar uma Conte Cola geladinha. Muito obrigado a todos vocês. Olha, rapaz, amanhã... Você sabe que o Kenny Roger quase foi expulso do rodeio brasileiro? Foi? Não sabia dessa, não. Sabia, não? Sabia, não. Tentaram expulsar o Kenny Roger do rodeio brasileiro. Mas essa história eu vou contar amanhã. Será o primeiro podcast do Circuito Rancho Primavera. Amanhã, 12:00, ao vivo, não tem edição. Ao vivo, o Kenny Roger vai contar pra você porque quase ele foi expulso do rodeio brasileiro. Sem papas na língua? Sem papas na língua, ao vivo. Bora? 12:00. Almoçando, você pode acompanhar e saber das histórias desse cara que é um dos maiores nomes do esporte rodeio. Um abraço a todos. Até amanhã, 20:00 em ponto, com a semifinal e final da etapa de número 236. Mas não esqueça, 12:00. Ah, sim, claro. À noite eu rodeio. Podcast é na hora do almoço, né? Faz parte. Bora lá então. CRP é mais forte com você. Circuito. Mais do que nunca, todos estamos sentindo falta dos encontros com as pessoas que gostamos, com os petiscos que adoramos e com nossa cerveja preferida, a Burguesa.
Mas agora, a hora é de se proteger. É só assim que vamos passar por esse desafio e voltar aos nossos dias normais, cheios de bons momentos. Converse com os amigos pelo celular, escute suas músicas preferidas, prepare pratos diferentes, faça novos planos e tome sua burguesa geladinha em casa. Em breve, estaremos assim, reunidos novamente, naquele happy hour, no churrasco com toda a galera, com muita alegria e burguesa gelada. Bora combinar de ficar em casa? Burguesa, a cerveja que combina com você. Beba com moderação. Agora, você pode comprar churrasqueiras, chopeiras e acessórios para churrasco de modo simples e prático. Há 7 anos no mercado e mais de 300 mil produtos entregues em todo o Brasil. A OK Grill possui uma extensa linha de produtos para o seu churrasco. Você compra online, no conforto da sua casa e em um site 100% seguro. Gostou? Então acesse www.okgrill.com.br. Ok Grill, tudo para o seu churrasco. Hashtag Agro Não Para. Compra e venda de bovinos WG 67984126589 67984126589 Wellington Guimarães, Alcinópolis, Mato Grosso do Sul. Pires Materiais de Construção há mais de 34 anos atendendo Bauru e região. São mais de 15 mil itens do básico ao acabamento e materiais para marcenaria. Tudo para sua reforma ou construção em um só lugar. Frete grátis até 100 quilômetros. Rua Marçal de Arruda Campos, 1025, Jardim Petrópolis, Bauru, São Paulo. Telefone WhatsApp 14 3233 4400. Comerci Agro, atuando no mercado agrícola, trabalhando com compra e venda de grãos em geral, trigo, milho, soja, aveia, feijão e arroz. Venha ser nosso parceiro. Fone 44-3222-2313, em Maringá, Paraná. Comerci Agro, aqui o seu produto tem valor. Vem aí Barretos Leilões, diretamente da capital do rodeio brasileiro. Leilão de gado de corte na cidade de Barretos. Em breve na pousada Rancho Pau em Pé. A qualidade absoluta ofertando lotes para cria, recria e engorda. A oportunidade de garantir o melhor para sua reposição está aqui. Barretos Leilões. A oportunidade certa de bons negócios. A aplicação dentro do suco vem se tornando uma realidade cada vez mais relevante na agricultura brasileira. Esta prática possibilita aplicar produtos dentro do solo com extrema precisão e eficiência, dando maior proteção à semente e sem custo operacional adicional. Para quem busca maior produtividade através da produção de nitrogênio e melhor eficiência no controle às pragas de solo, a aplicação dentro do suco é a solução. A Orion é hoje referência em qualidade, precisão, eficiência e confiabilidade. Orion, um passo à frente. Hoje muito se fala em representatividade, mas já parou para pensar sobre o quanto a roupa e o uniforme que vestimos fala sobre você? O quanto isso representa em sua personalidade? Transforme o seu dia a dia. Invista em credibilidade. Invista em você. Pererê Comunicação Visual e Confecções, desde 1993, estampando qualidade. Arena Country, Exaporã. Além da nossa loja física, estamos com nosso site pronto para lhe atender. Tudo em moda e acessórios country você encontra aqui. Acesse já o nosso site e venha para a Arena. Seu evento, propriedade ou comitiva merecem uma fivela personalizada à sua altura. Quem conhece de fivela sabe. A Sumetal, além de ser a maior empresa de nosso país, também faz as melhores fivelas do Brasil, produzidas com metais nobres. Possuem detalhes inconfundíveis que fazem das fivelas Sumetal reconhecidas internacionalmente por sua altíssima qualidade. Afinal, somente uma empresa com mais de 30 anos de experiência poderia chegar a esse patamar de diferenciação. Traga seu projeto para a Sumetal e surpreenda-se com o resultado final.
Supermercado Bom Viver em Lins. Venha que a casa é sua. Cia de Rodeio Paulo Ricardo, de Ponta Lima, Goiás. Desde 2013, revelando touros para o Brasil. Agropecuária Bela Vista. Integração, lavoura e pecuária. Tecnologia e precisão. O segredo dessa agropecuária está na fé em Deus e no trabalho de uma grande equipe. Lúcio Borges e Filhos. Agropecuária Bela Vista. Que jogo você joga? Força? Estratégia? Velocidade? Esse jogo é nosso. Game é vida. Ensina. Vencer é coragem. Game é diversão. É profissão. É igualdade. A gente aprende. Vence obstáculos. Game é atitude. Game é pra você. O jogo mudou. Mude pra fibra. Mude pra CaboNet. Juntos e conectados. Silva Bulls continua aprimorando seu trabalho de genética e cruzamentos. Gerados por transferência de embrião, as novas promessas são o resultado perfeito da junção de dois dos melhores touros dos últimos tempos com fêmeas que já têm 3 a 4 gerações de pulo em seu pedigree. Para mais informações, entre em contato 065-99987-9779. Silva Bulls. Para os que se divertem em seu próprio mundo. Para os que sempre encaram um desafio. Para os que fazem tudo ao mesmo tempo. Seja qual for o seu estilo ou seu jeito de ser, essa foi feita para todo mundo. Conte e cola, essa é pra você.